Começa aqui. Deixa eu desligar. Tem algum microfone que eu preciso desligar. Espera só um segundo. Não vai fazer. Esse tá. Bom. Pessoal, então vamos lá. Quando a gente começa a falar em. Não estou mais compartilhando a tela, né? Tô? Vocês estão vendo a tela? Tá sim, Ti. Sim, professor. Tá, quem não tá vendo sou eu, então. Quando a gente começa a falar, então, em genética e conservação da diversidade, a gente sempre tem que ter em mente que o grande problema, um dos grandes problemas que nós vivemos hoje em dia, na verdade, é a perda de espécies, tá certo? Então, quando a gente está falando nessa perda de biodiversidade, em termos de número total de espécies que nós temos aqui, uma coisa que preocupa a gente bastante é justamente a extinção, né? A extinção desses organismos. E aí, por extinção, eu vou querer que vocês tenham em mente justamente aí o conceito de que é uma espécie, ela está extinta. Quando o último representante. Todo mundo. Vocês estão escutando um eco? Sim, Professor, professor, parece tá um que está eco. dando um delay. Ah! Eu acho que era o meu computador que não estava em silêncio. É, mas eu estou escutando um eco mesmo. E agora, melhorou? Melhorou, para mim É, melhorou. não, era o meu computador que estava. Melhorou. Eu estava com dois áudios ao mesmo tempo, é por isso. Pronto, resolvi. E a apresentação vocês estão vendo, né? Sim, Sim. estamos sim. Tá na página extinção aí, né? Isso. Sim. Então a gente tem essa ideia de extinção como sendo quando o último exemplar de uma espécie morre, né? Mas também a gente pode considerar que uma espécie está praticamente extinta quando a gente vai ter, por exemplo, um indivíduo só que resta, tá certo? Ou se o mesmo grupo de indivíduos, mesmo que a gente tenha um grupo, se todos eles são do mesmo sexo, também a gente já pode considerar que essa espécie está basicamente extinta, uma vez que não vai ter mais reprodução, se a gente estiver falando de organismos de reprodução sexuada, tá certo? Só que a gente também tem que ter em mente que, assim, a extinção, ela é um processo comum, ela é um processo natural. Eu tinha até um professor na graduação, o professor Fábio Ceni, que ele sempre dizia que a extinção é o fim da especiação. A partir do momento em que uma espécie, do próprio caminho natural da espécie, ela vai chegar à sua extinção. A gente tem aí registros fósseis mostrando isso ao longo do tempo, né? Mas veja, ao mesmo tempo em que a gente vai perdendo, espécies por extinção, a gente vai ganhando novas espécies por especiação. E por muito tempo na história da humanidade, na história do planeta, né? As taxas de especiação são maiores do que as foram, ou são ou foram maiores do que as taxas de extinção. De modo que a diversidade de organismos no planeta, ela sempre foi crescendo. Eu vou mostrar um gráfico daqui a pouquinho que a gente vai ver sempre essa opção e o aumento do número de espécies, exceto quando a gente tinha aí eventos de grandes eventos de extinção, tá certo? E a ideia de extinção, ela surge na cabeça dos pesquisadores, né? Primeiro, quando a gente começa com a descoberta de espécies fósseis que a gente não tinha mais na natureza. Então, por exemplo, aqui no, na imagem, a gente tem um fóssil de trilobita, né? Trilobita é um dos bichos mais curiosos que a gente tem. A gente vira e mexe, o pessoal encontrava grandes ossos de dinossauro, grandes ossos fossilizados, né? Então, tudo isso vai levando à ideia dos pesquisadores de que a gente pode eventualmente ter espécies que não ocorrem mais, né? E some-se a isso, quando a gente começou a observar aí já por ação humana o desaparecimento de grupos de distribuição restrita, como é o caso do Dodô, tá certo? Que era uma ave que tinha perdido a capacidade de voar. Morava, tinha como habitat o endemismo nas Ilhas Maurício, né? E quando houve a colonização lá por ingleses, se eu não me engano, muitos
uma das coisas que foram juntos com o barco eram cachorros, alguns ficaram selvagens e acabaram caçando os dodôs até o fim. Então, eis que temos aí um exemplo já palpável de uma espécie que deixou de existir, né? O homem viu ela existir e viu ela deixar de existir, tá? Então, aí vamos consolidando essa ideia de extinção, tá? Se a gente for pegar agora historicamente e a gente pensar o porquê que essas espécies vão se extinguir, bom, primordialmente, se a gente levar em consideração, o nosso planeta ele está em constantes mudanças, tá certo? São mudanças relativamente lentas para o ponto de vista humano, né? Como, por exemplo, a separação dos continentes aí ao longo da nossa história geológica, né? Então, lá com 225 milhões de anos com a Pangeia e a atual distribuição dos continentes, né? Mas também a gente tem que levar em consideração que outras mudanças num ritmo mais acelerado, mas ainda lento, acontecem hoje em dia. Estou falando de mudanças climáticas, tá certo? Tudo isso tem aí um efeito sobre a adaptação das espécies e sobre a maneira como essas espécies se relacionam com o ambiente, tá? Veja, essas alterações que acontecem aqui, então imagina, vamos pensar aqui se a gente estiver pensando no supercontinente da Pangeia, quando ele existia ainda, você concorda comigo que a menos que você tenha grandes corpos de água aqui, mares internos, essa região, quanto mais longe da borda dos oceanos antigos, você tinha uma região extremamente seca, né? Agora, veja, se a partir desse momento você racha esse continente em dois e você fica lá com a distribuição da Laurásia e da Gondwana, só o fato desse grande oceano entrar aqui, ó, ele traz grandes porções de umidade para áreas onde antes eram muito secas, tá certo? Isso vai automaticamente causando mudanças ambientais. E essas mudanças ambientais, elas geram novas oportunidades para organismos colonizadores, mas ela também força a migração dos organismos que ali viviam para ambientes mais parecidos com o que eles viviam. Porque ali é o seguinte, ou você migra para esses ambientes, conforme isso vai acontecendo, ou então, de alguma maneira, sofre processos de adaptação e fica aqui, gera uma nova espécie, ou se fica nesse espaço, ou você morre. Ponto. São as três opções que você tem, tá? Então, esse tipo de mudanças, eles vão, em geral, as espécies, elas não têm essa condição. Ah, olha, o deserto foi 5 quilômetros para lá, vamos para lá. Vai, acaba que você vai tendo a extinção das populações locais e dependendo da distribuição da amplitude da distribuição dessas populações locais, uma espécie pode acabar extinta, tá? Você também pode ter aí extinção por outros fatores, como os ecológicos, né? Então aí eu estou falando de competição entre diferentes espécies. Então vou dar um exemplo muito, muito claro e muito atual que a gente tem hoje em dia. É, a gente pensar em abelha, vou dar vários exemplos de abelha, tá? Minha cabeça de abelhudo pensa como abelha. Então vários dos exemplos que eu vou dar para vocês é de abelha. Essa abelha que a gente conhece, essa abelha africanizada, a Europa, a africana, essa amarela e preta que ferrou, que vem na Coca-Cola, torrar nossa paciência, tá? Ela não é original aqui do Brasil, né? Ela é, evolutivamente, ela é do Velho Continente, então ela ocupa ali grandes porções da África, do Oriente Médio e da Europa, tá? E ela foi introduzida aqui no Brasil em 1956, e depois se espalhou ao longo dos continentes, né? Aqui no Brasil, nós temos como abelhas nativas, sociais, as nossas abelhas sem ferrão. Aí, lá na EASH, eu tenho várias dessas colmeias de abelhas, elas estão todas lá, a gente inclusive faz uma série de pesquisas com elas. E um trabalho interessante que foi desenvolvido aqui por um pesquisador do Panamá, o professor David Rubik, o que ele fez? As abelhas foram soltas aqui, elas foram importadas aqui para Rio Claro, tá certo? E depois do espalhamento, elas subiram desceram até a Argentina e subiram até os Estados Unidos pelo continente. Quando elas chegaram ali no Panamá, mais ou menos em 1980, o professor Rubik já trabalhava lá há algum tempo,
e ele sempre coletou, vira e mexe, ele coletava uns ninhos de abelha sem ferrão para fazer estudo de estrutura de ninho. E um dia ele teve uma ideia. Será que a chegada dessas abelhas aqui no Panamá causou uma competição por recursos? Né? E o que ele fez? Ele pegou, então, o recurso, o registro de grãos de pólen que tinha dentro dos ninhos que ele tinha coletado antes das abelhas africanizadas chegarem, e fez também registros dos grãos de pólen após a chegada das abelhas africanizadas. E o que ele percebeu é que, embora não tenha havido a extinção das espécies de abelhas sem ferrão que ele tinha ali por conta da competição, houve um deslocamento de nicho ecológico. As abelhas sem ferrão passaram a buscar recursos alimentares em outras plantas depois que as abelhas africanizadas chegaram, porque provavelmente ou tinha a competição no local, as duas chegavam na mesma flor, brigavam e quem pegava, quem ganhava ficava com o recurso, ou as abelhas africanizadas chegavam antes e limpavam todo aquele recurso e as abelhas sem ferrão tiveram que migrar para um novo nicho, tá certo? Então esse tipo de competição pode causar extinção. Você pode ter a extinção por parasitoses, né? Por doenças, por outros tipos de problemas de saúde dos organismos. Você pode ter desaparecimento de nichos ecológicos, tá? Então, hoje isso aqui, imagina um organismo aquático que vive em ambientes como lagoas, por exemplo, você tem um grande período de seca, as lagoas desaparecem, o que, que acontece com esse bicho? Obrigado, tchau, até a próxima encarnação, até a próxima vida, né? Tchau, morremos, desaparecemos. E nós ainda vamos ter um terceiro grupo de eventos, né, que são as grandes catástrofes ambientais, que podem ter aí origem interna, ou, por exemplo, atividades vulcânicas muito intensas, derramamento de lava e liberação de grandes quantidades de CO2 na atmosfera, ou até externas ao próprio planeta, como é o caso da queda de grandes asteroides que vitimou aí os dinossauros 65 milhões de anos atrás, tá bem? Se eu estiver falando muito rápido e se vocês quiserem que eu fale mais devagar, vocês também podem falar, tá? Que às vezes eu empolgo e vou falando pro cotovelo lá fora. Bom, quando a gente pensa agora em como esses eventos eles levam à extinção dos organismos, a gente tem aí o que a gente chama de extinções em massa, grandes eventos de extinções em massa, tá certo? Ao longo da nossa história evolutiva, da história geológica, que a gente tem registro fóssil disso aí, a gente teve até hoje cinco grandes extinções em massa, tá certo? E por extinção em massa, eu quero que vocês entendam que um elevado número de espécies, ele se extingue num intervalo muito curto, tá? E aí, muito curto, não estou dizendo 10, 20 anos, estou dizendo 1 milhão de anos, tá certo? É nesse sentido que eu quero que vocês pensem uma coisa um pouco mais ampla, tá? Então, nós tivemos aí a primeira registro fóssil aqui na passagem do período Ordoviciano para o Siluriano, um no finzinho do Devoniano, a maior de todas, que é a passagem do Permiano para o Triássico, uma outra marcando aí a passagem do Triássico para o Jurássico, mais uma do Cretáceo para o Terciário, e agora, eventualmente, uma que está acontecendo aí por nossa causa, né? Mas se você reparar, ó, lembra que eu disse lá atrás que o processo de especiação ele sempre é mais rápido do que o processo de extinção? Essa linha do gráfico aqui, ela está sempre mostrando o número de espécies, né? O número de famílias de organismos que a gente vai ter aqui. Então veja, elas vão subindo, ó. Tem uma extinção? Sobe, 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 desce. Então ela vai crescendo, exceto nesses períodos de extinção em massa, tá certo? Só para exemplificar, o maior de todos os eventos, que foi esse da transição do Permiano para o Triássico, mais ou menos aí uns 250 milhões de anos atrás, tem até uma datação bem precisa que eu vi num artigo hoje, quando eu estava pegando esses dados para colocar aqui, que saiu agora no comecinho de 2020, que os caras estão posicionando esse evento em 251,93 milhões de anos atrás. Achei que o cara é ousado de fazer essa conta, mas não tem problema, né?
O que acontece aqui é que a gente tem uma mudança muito grande do clima na Terra, a gente tem um aquecimento de até 8 graus Celsius num período muito curto, né? E um abaixamento, uma eliminação de mares internos e diminuição dos níveis do mar, né? E uma grande parte da vida animal e vegetal que nós conhecíamos ali era devido ainda estava na parcela marinha, né? E veja, por conta desses eventos, a gente teve aí que mais de 90% das espécies foram extintas em um período de 1 a 5 milhões de anos, tá? Pra vocês terem uma ideia, é nesse grande evento de extinção em massa que os trilobitas vão pro buraco, né? Tem aí a extinção de uma série de corais, esponjas, peixes, moluscos, no os bichos que já eram terrestres, você perde grandes anfíbios, ninguém que era maior do que, tirando tartaruga e jacaré, ninguém que era maior do que, pesava mais do que 25 quilos desses répteis sobreviveu, tá? E a maior parte dos protomamíferos foi embora. Ainda eram pequenininhos, do tamanho de roedores, né? Mas quase todas as famílias de protomamíferos embarcaram nesse evento aí. O mais famoso de todos que nós temos aí, então, é também um outro evento de extinção em massa, que é o de 65 milhões de anos atrás, e que marca a passagem do Cretáceo para o período terciário, tá certo? Ele é principalmente atribuído à queda de um grande asteroide ali na região do Golfo do México, tá? Geologicamente, se você olhar aqui, ó, isso é um registro geológico, veja essa camada mais esbranquiçada, é uma camada que é muito rica em irídio. Irídio é um elemento geológico, um elemento químico muito raro na Terra, mas muito comum em grandes asteroides, né? E justamente você tem então esta camada ao redor do globo como um todo, tá? E formando esse pedacinho rico em irídio, que é o registro geológico dessa mudança, que marca a passagem do período, tá? Isso gerou uma rápida acidificação dos oceanos, levando à extinção de muitos organismos marinhos, e também uma grande camada de poeira e sedimentos se posicionou na atmosfera, dificulta a passagem da luz solar, isso dificulta a fotossíntese, morre planta, sem planta morre herbívoro, sem herbívoro morre carnívoro, e a cadeia está toda indo para o buraco, tá certo? Junto com isso, você ainda tem uma enorme proliferação de fungos e bactérias decompositoras, e que vão aí, muitos deles, trabalhar de forma anaeróbica e soltar aí grandes quantidades de metano também na atmosfera, e isso acaba gerando um ambiente extremamente difícil de organismos muito maiores do que um cachorro sobreviverem, tá certo? E aí é o que a gente tem daí para frente, é a evolução de onde nós chegamos aqui, tá bom? Mas veja, todos esses eventos que a gente está falando aqui até o momento, né? Eles são todos aí de causa. Professor, Oi, meu bem. então não foi, propriamente dito, assim, a queda do asteroide que causou isso, mas as consequências da queda. Sim, as consequências da queda. Veja, Ah, ele, entendi. o impacto de um asteroide desse tamanho, com alguns quilômetros de diâmetro, quando ele bate aqui, ele tem um impacto local muito grande. Eles estimam que o impacto desse asteroide, quando ele bateu, ele é o equivalente a basicamente todo o nosso arsenal nuclear explodindo ao mesmo tempo. Mas ele é momentâneo, tá certo? Bum! Acabou. Ele vai uma onda de impacto que explode tudo, ele volta uma onda de impacto que bagunça tudo e acabou. Mas veja, isso gera consequências enormes. Imagina o impacto disso, o que que ele não fez, por exemplo, na nossa camada de magma, o quanto de erupção vulcânica isso aí não estourou ao mesmo tempo, né? Então você tem a eliminação de tudo isso pelas consequências do impacto e não pelo impacto em si, tá? Ah, entendi. Eu pensava sempre que antes era o oposto, que era propriamente dito a queda em si. Isso. No Obrigada. local, sim, mas globalmente, não. Globalmente é a posteriori por conta desses efeitos. Ah, interessante. Obrigada. Nada de nada.
Agora, se a gente pegar todos esses eventos, os outros cinco eventos anteriores que a gente teve, a gente sempre tem aí uma causa geológica, uma causa de mudanças que são trazidas, e a gente não tem muito o que fazer. Você tem uma super erupção, um super vulcão que joga bilhões de toneladas de gás carbônico, né? E atualmente, nós estimamos aí uma taxa de perda de biodiversidade muito grande, né? E muitos pesquisadores já têm considerado que nós estamos vivendo um sexto evento de extinção em massa, mas o primeiro deles que é causado efetivamente pela intervenção de uma espécie na natureza, que, né, somos aí os bonitões da parada que estamos causando isso aqui. Se a gente for pegar alguns dados já antigos, a gente não tem muitas estimativas muito mais novas, mas veja. Já em 2002, autor aqui, o Frankham, que é do livro de Conservation Genetics, ele estimava que em torno de 50% das espécies de vertebrados e 12% das espécies de plantas são consideradas vulneráveis ou quase ameaçadas de extinção. E quase sempre, quando a gente olha os motivos que levam essas espécies até ameaçadas, elas sempre estão relacionadas com o aumento da população humana, o aumento desenfreado da população humana, associado à alteração ou destruição de hábitats, tá certo? Então você tem mais gente, você precisa de onde essas pessoas precisam morar, essas pessoas precisam comer, essas pessoas precisam fazer suas necessidades básicas fisiológicas e elas vão para algum lugar, em geral rios, tá certo? Então isso vai causando um impacto e no entorno vai sofrendo essa influência e vai levando a esse tipo de problema que leva à perda das espécies. Tudo bem? E aí vai entrar o nosso ponto. Tudo isso que eu contei para vocês agora é para contar justamente a importância da genética da conservação, né? A genética da conservação, então, ela é nada mais é aí do que essa aplicação de conhecimentos de genética de população, principalmente, tá certo? Mas também outros tipos, a gente vai ver alguns exemplos aqui, mas visando fornecer subsídios para que a gente consiga fazer a preservação das espécies, né? Pensando aí em variabilidade genética mínima, você desvendar sistemas sociais dentro dos organismos, fazer sexagem de indivíduos e por aí vai. Tá? Se você olhar aqui só no nosso nesse slide que a gente tem aqui, todos esses bichinhos aí já têm aí algum grau de preocupação quanto à sua extinção. E eu só peguei os mais bonitinhos. Eu nem botei nenhuma abelha, hein? Me orgulho. Bom. Quando a gente está trabalhando com genética da conservação, tem uma série de questões que a gente pode pensar em responder, né? A gente pode trabalhar, por exemplo, com padrões de dispersão dos organismos, então, o quanto que meu organismo migra de um lado para o outro, o quanto, por exemplo, que uma fragmentação florestal, uma fragmentação de habitat pode influenciar na estrutura populacional dos meus organismos, o que essa fragmentação vai causar, por exemplo, em relação a endocruzamentos, né? Então, se meu bicho migra muito, imagina, estou trabalhando aí com tucano. Se eu tiver um fragmento aqui, um fragmento daqui 5 quilômetros, tudo bem, meu tucano ele sai voando. Em algum momento ele acha outro fragmento, se tiver tucano lá, ele acasala e o fluxo gênico se mantém. Agora, imagina que eu estou pensando em planária. O que que acontece nesses fragmentos a 4 quilômetros? Quanto tempo demora para uma planária migrar 4 quilômetros? Tá certo? Então, comecem, dependendo do organismo e dependendo da situação, a gente começa então a trabalhar essas questões para entender dispersão, estrutura populacional. A gente também tem problemas com espécies invasoras, né? Então, imagina aí
Se vocês derem uma busca rápida, rapidinha no Google e buscarem espécies invasoras, vocês vão achar toneladas e toneladas de nomes de espécies que vêm, né? Então, juntando, se a gente juntar aonde elas já incluíram, em que espaços elas estão, já trabalhar com um pouquinho de modelagem ecológica, a gente pode fazer junto rotas de invasão, rotas de colonização, tá certo? A gente ainda pode trabalhar com introgressão, hibridização, grau de parentesco entre os organismos, tá certo? Sistemas de acasalamento. E a gente vai falar um pouquinho bastante mais para frente de diversidade, identificação de espécies e eventuais impactos de mudanças ambientais, tá? Nossa, já faz meia hora que eu tô falando. Bom, quando a gente pensa aí em diversidade biológica, em biodiversidade, eu gosto de trabalhar sempre com esse conceito da IUCN, tá? Que é que biodiversidade é a variedade de vida em todas as suas formas, níveis e combinações. Inclui diversidade de ecossistemas, que a gente não vai trabalhar aqui hoje, diversidade de espécies, que a gente vai só pincelar, e diversidade genética, que vai ser o nosso foco do resto das coisas que a gente vai falar aqui, tá? Em pensando em diversidade genética, eu quero que vocês entendam diversidade genética, variabilidade genética, como um grupo de genótipos possíveis para um determinado caráter ou fator e que está localizado em um determinado locus. O que que é isso? Quais locus a gente está pensando e o quão diferente eles são, tá certo? A gente sempre, quando a gente vai lá, né, nos nossos exercícios, a vida inteira a gente aprendeu a genética, era asão, asinho, besão, besinho. A gente sempre trabalhava, então, com um dominante, um recessivo, né? E aqui eu estou dizendo para você que todas as variabilidades são alelos diferentes. A gente pode ter o alelo A1, mudou um par de base, alelo A2, mudou outro par de base, alelo A3, alelo A20, alelo A30, tá certo? A gente pode ter aí uma diversidade enorme dessa variabilidade. Essa variabilidade, ela é facilmente, quando a gente está trabalhando com caracteres macroscópicos, transmitida para caracteres fenotípicos, né? Por exemplo, a gente pode estar trabalhando com cores. Olha que bonito. Um hibisco amarelo, um hibisco rosa. Olha a diversidade de tons de pele que nós temos aí nas diferentes populações humanas, certo? Isso tudo é reflexo fenotípico, mas de uma variabilidade genética que já está intrínseca à população, né? A gente tem uma enorme variedade de formas. Vou dar um exemplo muito simples para vocês, coisa que pouquíssima gente um dia já prestou atenção nisso. Mas veja, você tem uma variedade de formas que se reflete até em forma de ovos de aves. Ovos muito grandes, ovos muito pequenos. Mas no formato também, veja, ovos redondos, ovos mais ovalados. E isso tem a ver com pressão seletiva. Em geral, aves que botam ovos ovalados, como ovo de galinha, ovo de codorna, esses que a gente come e que a gente está mais acostumado a enxergar, eles tendem a ser ovais. Por quê? Porque esse tipo de ovo é de uma ave que faz ninho no chão. E aí, bicho que faz ninho no chão, esse ovo tende a ser ovalado, porque se ele escapar do ninho, ele roda no eixo e ele não sai rolando, ele tende a ficar mais fácil. Um ovo redondo, ele vai embora mais fácil. Então, ovos redondos, em geral, são de bichos que fazem ninho no alto da árvore. Por quê? A borda do ninho segura, então ele pode ser redondinho, tá certo? Então, isso também é reflexo de variabilidade genética, tá? Nós podemos trabalhar com diversidade de tamanho. Veja aí, o chinês mais alto do mundo, tá? Ou na própria sala de aula, se a gente estivesse aqui nesse momento, eu pediria para todo mundo ficar de pé. E aí a gente ia trabalhar e visualizar a nossa variabilidade de tamanho, né? Agora, por que toda essa variabilidade? Ah, de onde vem? Diga, Isa. É, quando você fala do, por exemplo, dos ovos, né? Que a gente tem uma variabilidade genética que fica, como posso dizer?
Que se mostra, então, no formato do ovo, mas você está falando de espécies diferentes. Sim. A variabilidade genética se aplica a um grupo de espécies ou a uma espécie? Eu não entendi isso. A todos os níveis, Isa, veja, ó, aqui nesse caso do exemplo que eu dei dos ovos, a gente está comparando espécies diferentes, tá certo? Mas se você voltar lá, por exemplo, no exemplo da cor de pele, do tom de pele, a variabilidade já está intraespecífica, tá? É, esse tipo de variabilidade que a gente enxerga, ele acontece em todos os níveis. Vai estar dentro do nível populacional, ele vai estar no nível interespecífico, intraespecífico, tá? É isso que vai causar todas as diferenças. E individual também, né, Tiago? Acho que um Sim. exemplo que está bem próximo da que a gente está vivendo hoje é essa reação muito diferente entre os indivíduos em relação à infecção pelo SARS-CoV, né? A gente tem coisas que hoje a gente não sabe as razões ainda, a gente tem alguns indicativos, né, alguma presença de algumas comorbidades, mas já se fala, inclusive, em presença de algumas variações genotípicas que predisporiam algum tipo de resposta, por exemplo, respostas imunológicas super exacerbadas, e outros não. Então, a gente tem diferenças, inclusive, intraespecíficas e até individuais, né? De um indivíduo para o outro. Quer dizer, eu vou responder de um jeito a uma droga, quer dizer, por que que eu não posso tomar aspirina e uma outra pessoa pode? Tem a ver, às vezes, com polimorfismo num gene que você tem e o outro não, né? Enfim, É, e na só para verdade. contextualizar aí em relação ao que a gente está vivendo, quer dizer, por que que uma pessoa pega a COVID, é hospitalizada, vai a óbito e a outra é assintomática, por exemplo, né? É, e na verdade, se a gente for pensar em termos de variabilidade, essa variabilidade ela está presente em tudo, né? Então, por exemplo, se você pegar aí eu e o Jason, colocar um lado do outro, nós somos similares o suficiente para vocês identificarem nós dois como os indivíduos do sexo biológico masculino da espécie humana, tá certo? Mas nós não somos iguais, nós somos diferentes. Eu sou mais bonito, ele tem mais cabelo, tá certo? E assim vai. Mas essa diferença, fundamentalmente, está no gene. Então, é essa variabilidade que causa tudo isso, tá? Agora, se a gente for pensar na importância dessa variabilidade genética, é justamente o fato de que qualquer mudança que tivermos no ambiente e que nos propicie a atuação da seleção natural, a seleção natural vai atuar em cima dessa variabilidade. E vai justamente nesse caso que a Vi disse agora. Então, imagina. Por que que uma pessoa é assintomática e a outra é hospitalizada em dias e vem a óbito por conta do Covid-19? Porque provavelmente o nosso sistema imunológico tem pequenas variações e responde de forma diferente ao organismo. Então, veja, se nós fôssemos geneticamente todos idênticos, a gripe que mata um mata todos. Agora, como nosso sistema imunológico ele é variável, a gente tem um número enorme de indivíduos, né, que são resistentes e outros que não são. Então, quanto menor a variabilidade genética, maior o risco de extinção de uma espécie. Tudo bem? Então, é isso que eu queria que vocês. Professor, Oi. nesse contexto também entra a epigenética? Pode entrar. Pode entrar evento Entendi. de epigenética, sim. Pode entrar, inclusive, efeitos fenotípicos relacionados com o desenvolvimento dos organismos e a resposta que eles dão, né? Então, por exemplo, imagina que você tem aí come alguma coisa ou tá exposto em algum ambiente que pode te metilar algum gene que deveria estar ativo para gerar alguma proteína, e essa proteína que você tem, por um acaso, não está ativa porque a exposição a esse agente te... Desculpa, me ligaram aqui no celular. metilou ao acaso esse gene, né? Você tem aí automaticamente um efeito que o ambiente fez sobre você, tá? Então, temos que levar isso em consideração também, tá bom? Mas temos, então, pensando
em termos de populações, a gente tem que ter um nível de variabilidade genética que seja aí o suficiente para que, caso chegue, tivermos algum problema, tenhamos variabilidade suficiente para que esse organismo consiga se... essa população consiga se manter daí para frente, tá certo? Tem uma série de outros problemas, talvez algum dia eu ainda vou, dentro do programa, criar uma disciplina de genética da conservação, mas depois eu converso com a Vivian. Bom, pensando aqui, então, a gente só consegue, pensando na variabilidade genética, eu quero que vocês tenham em mente... Oi, Vi. Não, ia concordar, é que é difícil, às vezes eu esqueço onde que eu tenho que ativar o microfone, eu tô perdidona aqui. Enfim, concordo, iremos conversar, sim. A gente só consegue... Em termos de fazer análises mais efetivas, avaliar essa variabilidade genética graças às nossas ferramentas moleculares que nós temos desenvolvido hoje em dia. Lá atrás, bem lá atrás, a gente tinha, então, muito uso de marcadores de morfometria, a gente tinha muitos usos de marcadores de isoenzimas, de aloenzimas, mas que foram caindo em desuso com o passar do tempo, principalmente por conta ou do baixo nível de resposta ou por conta dos baixos níveis de variabilidade que a gente precisa para identificar para responder os diferentes problemas, tá certo? Hoje em dia, a gente trabalha bastante, esses trabalhos todos de conservação e genética de populações, eles trabalham bastante com sequências de DNA mitocondrial, de DNA de cloroplastos, sequências de DNA nuclear, microsatélites de DNA e agora as sequências de sequenciamento de nova geração. E eu esqueci de colocar aqui o sequenciamento por nanoporo, que esse aí eu fiquei maravilhado. Vamos ver, né? Agora veja, o tipo de marcador que a gente vai escolher, ele sempre depende da questão que a gente quer responder, tá? Então você avalia muito bem, se você quiser conhecer a história evolutiva da população na parte materna, vamos trabalhar com o marcador de DNA mitocondrial. Olha, quero a contribuição materna e paterna, vamos trabalhar com marcadores nucleares. Quero fazer uma grande comparação, quero montar genomas, fazer comparação de genomas inteiros, vamos trabalhar com sequenciamento de nova geração e com sequenciamento por nanoporos, certo? E aí a gente vai trabalhando, mas sempre precisando avaliar exatamente o que você quer responder para a gente pensar em qual marcador a gente quer utilizar, né? Hoje a gente vai falar um pouquinho de microsatélite, sequenciamento de nova geração e sequenciamento por nanoporo. Então, eu estou assumindo, veja, nesse exato momento, como vocês estão na pós-graduação em bioquímica e biologia molecular, estou assumindo que todos os mecanismos inerentes a uma PCR são, assim, mais simples para vocês do que tomar um copo d'água e do sequenciamento Sanger, tá bom? Se não, me avisem, depois eu boto uns links para vocês assistirem os vídeos lá para entender esse pedaço. Certo, Vi? Certo, tá todo mundo tranquilo em relação aos métodos existentes para sequenciamento, os princípios, os fundamentos? Alguém tem dúvida nisso? Sim, é uma boa deixar os links, sim. Seria, eu gostaria. Tá bom. E Tá, aí? mas alguém tem alguma questão fundamental que não consiga acompanhar aí, os cromatogramas, enfim, os resultados de análise e sequenciamento que o Thiago vai mostrar? Eu acho que eu tenho um pouco de dúvida ainda, porque eu nunca fiz análise, né, de PCR. Ah, não, análise não. Só quero que você entenda o que, se eu falar PCR, que você saiba que eu vou colocar um pedaço de DNA e eu vou sair com 1 bilhão depois de 30 ciclos. É isso aí. Ah, sim. Tá bom. Tá. A parte de sequenciamento, a parte de sequenciamento de nova geração e por nanoporo, essas eu vou explicar porque essas são mais recentes mesmo e não é todo mundo que está familiarizado. Ah, tá certo, então. Tá? Bom, vou começar falando então de microsatélites. Microsatélites são os marcadores que eles são um pouquinho mais antigos, tá? Eles começaram a ser desenvolvidos aí no fim da
comecinho da década de 90, mais ou menos, né? Mas eles são marcadores extremamente poderosos e principalmente para a gente trabalhar com identificação individual e variabilidades de níveis populacionais, tá? Microsatélites de DNA, então, na verdade, eles são sequências que variam de 1 a 6 pares de base, mais ou menos, e que são repetidas em tandem. Repetição em tandem é quando você tem uma atrás da outra, sabe? Então, veja aqui, ó, nesse pedacinho. Tá todo mundo vendo meu mouse, ó? GT, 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 tá certo? Isso é um dinucleotídeo repetido em tandem, tá? Esse nome tandem vem daquela bicicleta, sabe aquela bicicleta que senta cinco, seis malucos, um atrás do outro, todo mundo pedala? Aquela bicicleta chama bicicleta tandem. E aí os caras pegaram o nome dali, tá bom? Esse tipo de sequência, ele é largamente distribuído em genomas de eucariotos. Se você pegar aí, todo mundo tem e um monte de loss diferente, tá? E o que é mais interessante é que, assim, ele é altamente variável entre os indivíduos. São sequências que, em geral, estão embebidas no meio de lugares do cromossomo que não são codificantes e não são reguladores de expressão gênica, tá? Tá no nosso burramente chamado de DNA lixo, tá? Ou seja, como eles não codificam e eles não estão relacionados com expressão gênica, dificilmente eles estão sob ação de seleção natural. Então, eles mutam com uma velocidade muito grande. Só que a mutação aqui, ela não é feita. Espera aí que eu vou pegar um cabo aqui, pessoal. Me dá só um segundinho. Tranquilo. É, não, porque meu celular tá gritando aqui que a bateria vai acabar e aí eu perco o áudio com você. Tá só um minuto. É que esse programa do Google Meet, ele come a bateria numa velocidade Come, absurda, ele janta absurda. a bateria. É, eu já tive esse problema também. Pronto, agora tá carregando, melhor. É, então, o que que é? O que que eu fiz? Espera que eu fiz alguma coisa. Vocês ainda me enxergam? Apresentação, vocês estão vendo? Ah, pronto. Sim, É, tudo. não, é porque quando eu botei o celular aqui no computador e ele automaticamente abriu as fotos aqui, é por isso. Pronto, aqui, vai ficar aqui. É, bom, então vamos lá. O que que acontece? A mutação aqui, quando a DNA polimerase passa, ela não vai acontecer no sentido de você ter uma troca de pares de base. Não é que ela vai virar de GT para GG. Isso continua somente na taxa de erro da polimerase. Mas a polimerase, e é descrito exatamente assim no, nos artigos, tá? Ela dá uma escorregada. É muito GT ao mesmo tempo. E ela dá um pulinho para frente, ou ela se confunde, dá um pulinho para trás, e ou ela adiciona uma unidade de repetição, ou ela diminui uma unidade de recepção. E aí, de repetição. E o que você vai ter é que esses fragmentos eles vão ser variáveis em tamanho, tá? O que que vai acontecer? Veja, esses microsatélites eles vão poder ser classificados em quatro tipos. Temos aqui, então, os microsatélites perfeitos, né? Veja aqui uma repetição de C e A. CA, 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 CA. Quando eles são limpos, bonitos assim. Eles podem ser classificados como imperfeitos, quando você tem uma mutação pontual no meio do caminho. Podem ser interrompidos. GT, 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 uma sequência no meio, GT, GT, GT. Ou compostos. Tá certo? Professor, Foi bem. o imperfeito eu posso também chamar de SNP? Se a gente estivesse trabalhando, sim, seria exatamente uma mutação pontual aqui. É que quando a gente está trabalhando com a identificação de microsatélite, eu não vou trabalhar com a sequência deles. Eu vou trabalhar sempre com a variação de tamanho. E aí Entendi. eu não vou identificar. Mas se eu tivesse cortado e sequenciado ele, sim, seria um SNP. Ok. Tá? E veja, é muito fácil a gente conseguir marcadores de microsatélite. A gente pode
pegar genomas já mapeados e simplesmente fazer um screening buscando repetições. A gente pode fazer enriquecimento com sondas com a repetição que a gente quer, clonar, detectar e sequenciar. Então, são marcadores fáceis e baratos da gente trabalhar com eles, tá? Mas as vantagens dele aqui seria principalmente que ele é um marcador codominante, tá? Então, sempre que eu tiver os indivíduos heterozigotos, eles sempre vão aparecer, eu nunca vou ter ali um mascarando o outro, e como eles são marcadores nucleares, eles sempre vão ser dados por padrões de herança mendeliana e vão se encaixar em todas as contas bonitinhas de genética de populações que a gente quer fazer lá para frente, né? E aí, uma coisa, isso aqui eu já falei, mas uma coisa que a gente pode enxergar é que, às vezes, uma das pequenas desvantagens que a gente vai ter é que, às vezes, ele está sujeito a homoplasias de tamanho. Então, veja, ó, vou dar pegar aqui essas sequências aqui. Ó, veja, se a gente pegar o alelo 1 com o 2, e a hora que eu fizer o sequenciamento, os dois têm 214 pares de base, tá certo? Então, se eu fizer a identificação dele num gel, os dois vão me dar a banda na mesma altura no gel. E os dois têm a mesma sequência. Veja. Então, se eu chamar esse de 214, esse de 214, estou chamando a mesma coisa de mesma coisa, tá? Alelo 214. Mas se eu comparar o meu alelo 1 e 2 com o meu alelo 4, veja, o alelo 4 também tem 214 pares de base. Mas ele tem uma sequência de repetições diferentes, você tá vendo? Então, eu corro o risco de, eventualmente, na identificação desses microsatélites por tamanho, classificar duas coisas diferentes como sendo a mesma coisa, tanto no caso do 214 quanto no caso do 3 e do 5 aqui, tá bem? Mas são raros e isso não impacta na nossa análise final. Como é que a gente vai fazer para identificar esses microsatélites? Veja. Aqui eu tenho dois eletroferogramas aqui que estão me mostrando um microsatélite de repetição GA, tá certo? Ó. GA, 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 GA. Então temos esse pedacinho aqui e esse número enorme de repetições aqui, tá certo? Agora, como é que eu vou fazer para trabalhar com eles? Simples, simples, bonitinho. Um primer de cada lado da sequência, PCR, amplificação e depois corre no gel, tá certo? Como é que você faz a identificação desses alelos? Ou você corre eles num gel de poliacrilamida, que é neurotóxico e não deve mais ser utilizado, certo? Eu no meu doutorado, muitos e muitos anos atrás, trabalhei, acho que é por isso que eu fiquei meio maluco, né? Mas você vai ter um gel onde você vai ter a separação deles aqui e vai correr, então veja. Se a gente estiver trabalhando aqui nesse gel, considerando que esse primeiro pocinho é um marcador de peso molecular, esse primeiro aqui eu vou ter um indivíduo homozigoto, tá vendo? Para esse alelo. Aqui eu vou ter um indivíduo homozigoto para esse alelo. Aqui eu vou ter um indivíduo heterozigoto, um alelo desses e um alelo desses. Aqui um indivíduo homozigoto, tá certo? A desvantagem aqui é que a gente precisa correr um alelo, uma amostra por pocinho, por loss. Então, se eu estiver trabalhando, por exemplo, com 20 loss diferentes de microsatélite, e eu estiver trabalhando com 50 indivíduos, 20 vezes 50 é 1.000. Eu vou precisar de 1.000 pocinhos para identificar todos os meus alelos. O que é, basicamente, o que eu fiz no meu doutorado inteiro, e é desculpa o palavreado, mas é um saco. Tá? Você tem que ficar identificando. Esse gel aqui é um esquema, né? É bonitinho fazer tudo retinho assim. O gel, depois corre, ele corre torto, aí um alelo, ou então você já corre um sorriso assim, ó. Aí você não sabe se o alelo que tá aqui é o mesmo que tá aqui, você tem que correr de novo. Então, bom. Ô, Thiago. Oi, Vi. É, a única coisa é que, assim, eu concordo com você, que a gente tem que sempre tentar usar técnicas alternativas, mais seguras, mais eficientes. Mas, ó, poliacrilamida só é neurotóxica se cair na, enfim, alguma parte do corpo e antes de polimerizar, tá bom? Não, você tem razão. Porque senão eles vão ficar com medo e a gente usa muito para purificar, para ver homogeneidade de proteína.
Não, Mas... Exatamente, professora. É neurotóxica isso. Só se você usar sem luva, tá Isso. bom? E se E você antes de ainda. polimerizar. Isso, e você meter a mão nela antes de polimerizar, tá? Ou não deixar ela polimerizar direitinho, senão tudo funciona, tá tudo certo, Eu tá? estou dizendo isso porque eu passei um tempo, né? Eu fui fazer uma parte do meu doutorado fora do país, e aí o meu chefe lá nos Estados Unidos, ele dizia o seguinte: ele pegava Cuba, onde ele corria, onde a gente corria o gel, claro, no gel, e naquela época só se usava brometo. No meu laboratório, o brometo foi banido há muitos anos, a gente só usa cyber, enfim, né? No meu também. Então, e aí ele dizia o seguinte, aí ele pegava a Cuba e falava, mas professor, você está pegando a Cuba com brometo? Sim, ele dizia assim para mim, vamos lá, biomédica, ele dizia para mim, né? Você está me dizendo aqui pela citometria de fluxo que o brometo só entra em células mortas. Você está me dizendo isso, que em célula viva ele não entra, você precisa permeabilizar a célula. Aí você está querendo me dizer que o brometo que assim, potencialmente tinha ficado nas paredes dessa Cuba vai entrar na minha célula, que está viva, e vai fazer algum tipo de alteração genética. Ele falava assim para mim: você está grávida? Eu falava assim para ele: não. Então não se preocupa, porque, tipo assim, o brometo ele teria algum efeito teratogênico se você bebesse um copo de brometo dietílico. Então, assim, eu estou dizendo isso porque a gente precisa entender o funcionamento das coisas até para poder criticar. Ele tem toda a razão ao dizer que o brometo não Claro. é em célula viável. A gente mostra, a gente usa isso, essa técnica para dizer se a célula está viva ou está morta, entendeu? E aí ele falou assim: qualquer brometinho que cair na sua pele, logo, logo a sua pele vai descamar, vai embora, porque ele não entra em célula viva. Esse que é o grande lance, né? Tá certo, mas que no meu laboratório tinha uma maçaneta pra gente abrir de luva e uma pra abrir sem luva, tinha. Não, eu estou dizendo isso porque assim, o cuidado tem que ser com os pesquisadores que não entendem tanto, né, ou da bioquímica, ou enfim, né, claro, não, a gente nem usa mais brometo porque acho que não é necessário você usar um reagente que sabidamente pode ser tóxico se há outras alternativas, né, mas eu acho que de fato a gente tem que conhecer a bioquímica, os processos, inclusive para ter crítica sobre as coisas, né? Enfim, só abrindo um parênteses, porque todos eles lá fazem muito gel de poliacrilamida, muito Western blot, tá? Não, gente, não fica com medo, não. É só se for usar a luva e não coçar o olho, tá tudo É, certo. pois é. Bom, e depois, a posteriori, agora a gente já tem aí as identificações no sequenciador automático, tá certo? Desses microsatélites, em que você, em vez de fazer a reação de sequenciamento, onde o fluoróforo está marcado no nucleotídeo, você marca o seu primer com o fluoróforo. Então, quando o fragmento passar, o que vai brilhar são os fragmentos de maior tamanho, e você vai identificá-los aqui, então, como sendo picos de fluorescência, tá certo? Você pode marcar aí uns 4 ou 5 fluoróforos, mais um marcador de peso molecular. Na mesma amostra, você pode correr até uns 20 losses simultaneamente, que está tranquilo, tá certo? E você ainda pode fazer até 96 plaquinhas por uma única corrida. Então, meu doutorado, hoje em dia, eu faria ele numa semana, mas está tudo bem. Vamos lá. E esses microsatélites, então veja, por que que eles são tão úteis? Primeiro que eles têm altos níveis de polimorfismo e a gente tem facilmente identificação desses indivíduos, dos organismos até o nível de indivíduo, tá? Inclusive, teste de paternidade, a gente vai ver um exemplo já já, é feito até hoje com esse tipo de molécula, com esse tipo de marcador. Eles são fragmentos curtos, você vai ter aí, vai quando muito grande, uns 250 pares de base, ou seja, se você tiver DNA que está degradado, se você estiver trabalhando com amostra que você pegou do ambiente, você ainda acha um ou outro fragmento, depois você amplifica por PCR, tá certo? E como eles são muito comuns, você consegue trabalhar com quantos losses você precisar para responder a sua pergunta e sem ter muito problema. Você tem até bancos de dados hoje em dia em que você armazena os primers e as informações sobre os microsatélites, você vai lá e escolhe eles, tá? Então veja, vamos voltar aqui como se fosse um gelzinho, né? Então veja, se a gente quiser fazer um teste de paternidade, ó, então eu tenho lá, eu quero saber essa criança aqui. Essa criança, quando eu genotipei ele tinha aqui para o mesmo losse o alelo roxinho e o alelo rosinha, tá certo? Então eu quero saber se é o pai 1 ou é o pai 2. Veja, a mãe tem o alelo azul
e o alelo roxinho. A mãe, como dizem por aí, a gente sempre sabe quem é, né? O pai é que a gente tem que descobrir. E aí eu vou chegar aqui e vou fazer o quê? Veja lá, o pai 1 tem... Se a criança tem o roxo e o rosa, a mãe tem o azul e o roxo, obrigatoriamente o roxo veio da mãe, tá certo? Me sobra o rosa para descobrir quem é que é o pai. E aí eu vou pegar um suposto pai que tem um azul e um rosa, ou seja, ele pode ter mandado rosa para cá? Pode. E o meu segundo pai, que eu não sei quem é o suposto segundo pai, tem esse azul e aqui era para ser um verde, tá? Eu esqueci de mudar a cor. Tem esse azul e o verde. Ele tem o rosa? Não. Então ele pode ser o pai dessa criança? Né? Não sei que sofreu uma mutação no meio do caminho, aí esse homem é muito cagado, né? Mas não. E aí, mas agora veja, é suficiente um alelo? É suficiente para eu dizer que esse cara é o pai dessa criança? Por exemplo, se eu pegar esse cara aleatoriamente na população, tô ali na frente da IASH e eu quero saber, pego o cara ali e falo, deixa eu fazer um swab aqui na sua bochecha, tuf, esse cara tem o alelo, isso quer dizer que ele é o pai dessa criança? Obviamente que não, tá certo? Então, aí como é que a gente faz? A gente começa, quanto mais específico é o nível individual que eu quero identificar, a gente começa a adicionar novos loss, porque aí você vai multiplicando a probabilidade. Ah, eu tenho um alelo, você também tem. É, tá bom. Aí eu tenho dois, você tem exatamente os mesmos... Eu tenho 35, você tem exatamente os mesmos 35, aí a coincidência começa a ficar meio complicada da gente justificar, tá bom? Então, como é que vai funcionar? Veja aqui, ó. Nesse caso, ó, isso aqui é um exemplinho, ó. Tem aqui uma criança, tá certo? A mãe e um possível pai. Então, veja, você tem aqui quem são a mãe, a criança e o pai e a etnia. Porque os alelos têm frequências diferentes de acordo com as diferentes etnias, tá certo? Então, vamos lá. Vamos olhar a criança. Veja, essa criança, ela tem o alelo 12 e o 13, tá? A mãe também tem o 12 e o 13. Então, a mãe aqui mandou, nesse caso, o 13. O pai tem o 9 e o 12. O outro 12 aqui é... Né, porque, por que eu estou assumindo que o 13 veio da mãe? Porque é só ela que tem. O outro é o 12. O pai tem o 12? Tem. Então, marcou. Nesse caso aqui, veja. A mãe, a criança é 8, 14. A mãe, 8, 11. Então, a mãe mandou o 8. O pai tem o 14? Tem. Nesse aqui... 11, a criança é 11 e 12, a mãe é 10 e 12, então a mãe mandou 12, o pai mandou, tem 11, o pai só tem o 11. Aí começa a ficar complicado, tá certo? Veja lá quem é que vem, e aí, com base nisso, o que, que você faz? Isso aqui, ó, veja, esse é um teste real de paternidade, é um laudo de verdade. Então, como é que você vai fazer aqui, ó? Você tem 13 loss aqui, 13? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 loss aqui. E aí você vai ter aqui, ó, a mãe, a criança e o suposto pai. Tá certo? São de origem étnica europeia. E aí eu vou fazer o quê? Veja a criança. 29, 32.2. E a mãe? 31... 32.2. Então, a mãe mandou 32.2. O pai tem o 29? Tem. A criança, 11, 12. A mãe, 12, 13. Então, a mãe mandou 12. O pai tem o 11? Tem. E aí, o que, que você vai fazer? Essas aqui, ó, P1, P... isso aqui é a frequência gênica desse alelo na população. Então, você vai multiplicar. Olha, 2% da população tem o alelo 1, 4% tem o alelo 2, 1,5% tem o alelo 3. Então, você vai multiplicando. O pai tem que ter esse alelo, e esse alelo, e esse alelo, e esse alelo. E vai multiplicando essas frequências até que você vai chegar no número final. Se o pai tem todos os 15 alelos idênticos aqui, a chance dele não ser o pai e dele ser um cara aleatório na população que você pegou e ele é cagado o suficiente para ter todos os alelos da criança é de 1 em 25 milhões. Tá certo? Deu para compreender? Professor, como é que é feita a escolha desses locos? Você tem uma principalmente de acordo com determinada população? Não, principalmente para humanos, você tem aí uns 200, 300 loss com variabilidade suficiente para você utilizar. Você pode pegar eles de maneira aleatória e
e trabalhar, porque você tem tanto os primers, como as condições de PCR normalizadas, como as frequências de cada alelo em cada uma das populações. Então, tanto Entendi. faz qual você escolher, o resultado do fim vai Professor. ser mais ou menos a mesma coisa. Oi, Diga professor, lá. tudo bem? É porque não é dúvida quanto ao teste de paternidade, essas coisas. É porque lá atrás eu tô pensando, eu vim pensando nisso, tem alguns slides. É, essa técnica aí de para você expressar a variabilidade genética de uma população, mas aí você falou que seria naquela parte do cromossomo que não é codificada, né? No caso, tipo, não Sim. apresenta fenótipo. Então, isso na verdade, além de servir para teste de paternidade, não serve para uma seleção natural, por exemplo, para uma adaptação de uma população a mudanças físicas, né? Que precisa do fenótipo para adaptação. Em geral, não. Em geral, o microsatélite está relacionado aí com áreas não codificantes. Então, não está sob ação de seleção natural mesmo, não. É só para a gente verificar a variabilidade genética. Embora a gente tenha alguns microsatélites associados a partes codificantes, inclusive a doenças. Se você pegar, por exemplo, aquela doença do X frágil, em que você tem a pontinha do cromossomo X com um estrangulamento, é uma repetição exacerbada de um microsatélite que deixa aquela pontinha do cromossomo frágil, fininha e com eventual possibilidade de quebrar durante a mitose. Ah, sim. E vai falar, você vai falar mais para frente alguma técnica que pode expressar isso, tipo uma variedade, uma variabilidade adaptativa, alguma coisa assim? Não pensei em falar isso, mas assim, é o que eu estava te falando. Tudo depende da pergunta que você quer responder, né? Se você estiver trabalhando, por exemplo, com os níveis de uma determinada expressão de uma determinada proteína que está relacionada, por exemplo, com tolerância a agrotóxico que está presente no ambiente, aí você pode escolher o marcador específico dessa proteína. Ver lá as diferentes variabilidades, expressar as diferentes variabilidades em diferentes vetores e ver quem é que seria mais resistente ao agrotóxico, por exemplo. Né? Tudo depende aí. As técnicas, elas são muito similares. Aqui, nesse caso, para identificação de paternidade, a gente está trabalhando com região não codificante. Se eu tivesse querendo trabalhar com isso, era só escolher. Óbvio, muda um pouco? Claro, eu tenho que pegar o gene, eu tenho que. Clonar, inserir em plasmídio, expressar se for alguma coisa de eucarioto, ainda preciso fazer minicromossomo, colocar em fungo, tá certo? Tem uma série de coisas, mas tudo relacionado aí para de acordo com a pergunta que você quer responder. A gente consegue definir uma porcentagem dessa variabilidade adaptativa, assim, de um indivíduo para o outro? A gente pode estatisticamente prever alguma coisa assim em Acho alguma que não. outra adaptação? Não. Acho que não, porque a gente tem, se você for pegar aí, veja, a gente tem em torno de 30 mil genes no genoma. Vamos pegar o genoma humano, que é mais fácil da gente conversar. A gente tem em torno de 30 mil genes, mas a gente, por conta de splicing alternativo, a gente tem aí em torno de 300 mil proteínas, né? Mas quais são os níveis de variabilidade dos genes que são funcionais? Isso eu nunca vi nenhum trabalho relacionado, não. Tá joia, então. Obrigada, falou. E nada. Tudo bem, pessoal? Entenderam aqui então o teste de paternidade? Vou dar agora para vocês dois exemplinhos de como é que a gente consegue fazer esses estudos relacionados com o microsatélite, tá? O primeiro deles é um estudo antigo já, de quase 20 anos aí, de paternidade não invasiva de chimpanzé. O que que eles fizeram? Eles pegaram aí uma comunidade de chimpanzés, em torno de 39 machos e fêmeas que foram genotipados aí para 16 loci, utilizando fezes e pelos. Então eles não foram lá interferir, porque eles não queriam mexer na regulação social do chimpanzé, tá certo? Que eles iam lá, ou pegava pelo, ou o chimpanzé foi ali, fez cocô, ia lá, pegava cocô e extraía o DNA das células que descamaram ali do intestino e fizeram em si. Então, depois eles pegaram com base no genótipo de todos os indivíduos que eles analisaram e fizeram a paternidade de 14 filhotes. Eles sabiam quem era a mãe, mas nunca sabiam quem era o pai, tá?
E desses 14 filhotes, eles conseguiram identificar o pai com 13 pais com 99% de confiabilidade, um outro com 95%. Mas o mais interessante é que assim, eles aquela estrutura social que eles viam, o macho alfa, o macho beta e por aí vai, ela estava condizente com a quantidade de descendentes que ficavam, né? O macho alfa sempre deixando mais filhotes, o macho beta deixando um pouco menos, os machos mais para trás no sistema social dos chimpanzés, deixando cada vez menos filhotes. Tinha um outro, porque o que eles enxergavam é que de vez em quando você via machos de hierarquia menor acasalando escondido, né? E eles queriam saber se esses machos eventualmente deixavam um outro filhote, mas pelo menos aqui numa proporção baixíssima, né? E o mais interessante é que nenhuma fêmea do grupo dos chimpanzés aqui pulava a cerca, toda a paternidade era só ali dentro da comunidade. Nenhuma fêmea ia e nenhum chimpanzé vinha de fora para a gente ter esse tipo de mudança, tá? Um segundo estudo que eu quero mostrar. Careta isso, né, Thiago? Oi? Careta isso. Sei o que Meu, você está já falando. desliguei o microfone. Bom, e um segundo estudo que eu quero mostrar para vocês, esse estudo da Miyake e colaboradores de 97, que é uma coisa muito legal. Psittacidae é a família de pássaros que são da família da arara, papagaio, esses que têm o biquinho tortinho assim, né? E o interessante é que assim, eles não apresentam dimorfismo sexual externo. Você não diferencia por morfologia externa machos e fêmeas. E são espécies que pela cor da pena, que é muito bonita, porque todo mundo um dia na vida conhece um tio, um vô, um vizinho que tinha um papagaio, tá certo? A caça desses organismos ela é muito exacerbada e isso leva aí à diminuição das populações. Então, vários esforços são feitos no sentido da gente recuperar o tamanho dessas populações. Mas o que que acontece? Esses bichinhos aí, por vezes, se você colocar lá num viveiro dois machos ou duas fêmeas, tá tudo certo. Eles ficam lá, de vez em quando eles brincam, né? Nunca vai deixar descendente. Então, o que que acontece? Com base em microsatélite, lembra que ave tem aquela diferenciação, né? Aqui no, em mamíferos, como a gente está acostumado, XY é macho, XX é fêmea. Em ave é ao contrário. ZZ é macho, ZW é fêmea, né? Então, o que acontece? Você pode pegar, por exemplo, microsatélites que estão presentes no cromossomo W e fazer aí a amplificação desses microsatélites, e uma vez que eles existirem, então você tem a confirmação de que aquele sexo heterogamético é a fêmea e que o outro é macho, você consegue parear o casal direitinho para fazer aí a tentativa bem-sucedida de preservação da espécie, tá? Bom, pensando agora aqui, a gente está falando de partes individuais, né? Mas eu vou trazer para vocês um outro probleminha que a gente enfrenta bastante, que é com a identificação de espécies. Identificação de espécies não é uma coisa simples da gente fazer. Veja, são três trabalhos que eu pensei aí, com estimativas do número de espécies que nós temos descritas e do número predito de espécies para cada um desses trabalhos. Então, veja, nesse trabalho aqui de 2011, você tem aqui os grandes grupos, né? Mas veja, o Mora, ele estima que a gente tem descrito 1,5 milhão de espécies, em torno de 11 milhões ainda, que seriam o predito de número de espécies. O Chapman, de quase 2 para 11. E o Groombridge Jenkins, aqui, de 1,613 milhões. De qualquer maneira, falta muito trabalho para a gente, tá certo? Se tiver que descrever as espécies, identificar as espécies, e assim, a gente não tem braço suficiente. O que que acontece? A gente cai num problema chamado impedimento taxonômico, que é o quê? Primeiro, não tem especialista suficiente para poder fazer a descrição de toda essa diversidade e nem o reconhecimento desses grupos. Quase sempre os grupos são de taxonomia difícil e a gente não tem coleta em número suficiente para fazer e dizer assim, nessa área eu conheço toda a fauna que está aqui.
E mesmo que eu conheça, eu não tenho chave de identificação para fazer assim, ah, essa espécie é tal, essa espécie é tal. E aí entra a parte da genética de conservação, que a gente consegue trabalhar justamente com a identificação das espécies. E aí a gente vai cair no tal do barcode de DNA, código de barras de DNA, que nada mais é do que a identificação de espécies baseado na sequência do DNA. Esse cara que está aí, o Paul Herbert, da Universidade de Guelph, é o idealizador dessa linha de trabalhos, né? E basicamente, se você entrar no cortou aqui em cima, mas chama eyeball, eyeball.org, você vai cair nesse site, que é uma iniciativa global aí para a gente fazer o sequenciamento de todo os organismos que a gente tem de um gene específico, que seria, nesse caso aqui, começou como citocromo oxidase, né? Mas depois a gente precisou partir para um outro gene, porque o citocromo oxidase é um gene mitocondrial, então a gente só trabalharia com os eucariotos, tá certo? Deixaria todos os procariotos de fora, e hoje em dia a gente trabalha aí com o 16S para procariotos e com ribossomal 18S para eucariotos, né? Eyeball de International Barcode of Life. Tá? Depois vocês buscam aí no Google, que vocês vão achar, esse site é muito legal. E o que acontece, na verdade, basicamente, é aquilo que a gente estava conversando em termos de variabilidade genética. Se eu pegar todas essas espécies de abelha, uma é mais bonita que a outra, tá certo? Mas, fundamentalmente, se eu for olhar aonde é que está a diferença entre elas, ela está refletida lá no DNA das abelhas, que vai justamente gerar esses diferentes padrões de cores, formas e tudo mais, né? Então, você escolhe uma sequência, no caso, começou com citocromo oxidase, hoje a gente já trabalha para procariotos com 16S, para eucariotos com 18S, mas o que a gente vai ter no fim, quando a gente transformar isso e sequenciar todas essas espécies, é isso aqui, ó. Tá certo? Cada linha aqui é uma espécie diferente. E eu tenho cada. Aqui em cima, veja uma sequência que eu estou chamando de consenso. E depois as mutações marcadinhas aqui, ó. Tá certo? De acordo com os padrões que eu vou ter desses nucleotídeos que são diferentes, eu consigo chegar aos níveis de identificação de espécies. Tá certo? Isso aqui é um grupo de planárias, não trabalho que eu estou fazendo com o Fernando Carbajo, se vocês estão. Veja, aí são todas as espécies que nós temos desenhadinhas, né? E cada uma com o seu padrão de mutações e que vão dar os diferentes grupos, tá? Tiago, Oi. nesse caso, a presença de uma variedade de alelos não influencia nessa diferença, na diferenciar as espécies pelo gene? Influencia sim, mas veja, se eu estou falando de espécies, de indivíduos de uma mesma espécie, pode ser que eu tenha um nucleótido diferente do seu, dois, mas quando eu estou comparando com uma outra espécie, eu espero que a diferença intraespecífica seja menor do que a interespecífica, a ponto de eu juntar. Mesmo que diferentes, quem é mais parecido num grupinho e quem é mais diferente do outro, tá certo? Você teria que definir um nível de semelhança para você agrupar organismos como sendo de uma mesma espécie e sendo de espécies diferentes. Alguém tem que definir esse nível. Esse nível está definido já. Até 3% de diferença, eles aceitam como sendo a mesma espécie, embora esse número seja altamente questionável, controverso, e eu mesmo não gosto dele. Mas existe esse nível de 3%, tá? Professor, para você, então, quantos por cento seria até a mesma espécie? Acha mais ou Eu menos? acho isso tão difícil da gente definir. Eu acho que a gente não pode trabalhar aqui com unidades taxonomicamente relevantes ao invés de espécies. Porque, assim, para começar, que espécie é um conceito altamente abstrato, né? Então, assim, se a gente for começar a discutir a parte de o que que é uma espécie, a gente envereda numa briga aqui até amanhã.
E não vem falar para mim que é num cruze e deixa descendentes férteis, que é aí que a gente vai ter uma briga, tá certo? Então, assim, tem, para começar, a gente tem um monte de conceitos de espécie que são distintos. A gente tem níveis de variabilidade dependendo do gene. Então, se eu estiver falando de um gene, por exemplo, o 16S, o 16S é um gene ribossomal. Eu imagino que mudanças no ribossomo, no RNA ribossômico, eles sejam de alto impacto no processo de tradução do organismo, tá certo? Então eu espero níveis de variação dentro de uma mesma espécie minúsculos, né? Então, assim, 3% para mim no DNA ribossomal, no RNA, no gene que vai dar o RNA ribossomal, é muito. Mas é isso. Se eu estiver trabalhando com citocromo oxidase, que aí já está trabalhando com cadeia de elétrons, transporte de elétrons do ciclo de Krebs, aí eu já consigo aceitar um pouco mais de variabilidade. Então depende um pouco de onde é que a gente está trabalhando, depende do que a gente está considerando espécie, depende de quais são os seus objetivos para entender isso aqui, depende um pouco do background do próprio pesquisador. Então, eu conheço, por exemplo, sistematas que tendem a pegar qualquer variedade no bicho e descrever como duas espécies diferentes. E eu conheço sistematas que trabalham exatamente com o mesmo grupo e que falam assim: não, isso não são duas espécies de jeito nenhum. Então, vai lá um e publica: olha, estou dividindo essa espécie aqui em 10. Aí vai o outro lá e fala: que 10, você é maluco, isso é tudo a mesma coisa. Então, nem os caras chegam num acordo, quem sou eu para dizer o que que é o quê? Tá? Então, assim. Entendi, mas a relevância, né, não a quantidade. Eu acho que no caso aqui é mais para você dizer assim, ó. Olha, essa espécie, o DNA dessa espécie ele é muito parecido com o da espécie tal que já está descrito. É idêntico? Não, não é. Mas são muito aparentadas. Beleza. É muito diferente da outra. Ótimo. Então, eu acho que se a gente trabalhar nesse nível já tá bom. Eu não tenho essa pretensão de. Acho que Tchau. não funciona. Oi, Isa. É, mas aí você então falou do DNA ribossomal, que então você espera que não tenha uma variabilidade genética dentro da mesma espécie, certo? Eu Essa é a espero ideia. que tenha, mas que seja muito baixa. Seja baixa, é isso. Mas pensando que então, o ribossomo tem a mesma função em todas as espécies e tudo mais, por que que você espera que de uma espécie para outra tenha uma mudança significativa no, na sequência do DNA ribossomal? Porque as mutações são inerentes da vida das espécies, tá certo? Pode ser que alguma mutação, as mutações elas vão se acumular, ponto. Isso é fato. Por mais que ela tenha um impacto, mutações muito grandes elas altamente vão ser selecionadas e o organismo morre. Mutações que têm um impacto muito pequeno elas podem permanecer como pequenas variações se isso não afetar demais a vida do organismo. Se eu pegar dois organismos que estão separados, que o fluxo gênico deles está quebrado há muitos anos, há muitos milhões de anos, eu espero que os acúmulos de mutações para as duas linhagens, eles vão acontecendo. Os acúmulos de pequenas mutações vão sendo deixando isso, essas sequências cada vez mais diferentes. Então, é esse o princípio. Tá, Certo? entendi. Sabe? Uhum. Vou dar um exemplo para vocês aqui trabalhando com o DNA da citocromo oxidase dessa espécie de abelha, Alictus ligatus, tá? Nos Estados Unidos, então elas ocorrem como duas espécies. Se você pegar elas são morfologicamente indistinguíveis, uma é a cara da outra, e você só vai achar diferenças entre elas se a gente estiver trabalhando com em nível genético, tá? Alelos que são distintos e tudo mais, mas morfologicamente elas são idênticas, tá? E aí quando o pessoal fez essa análise para ver se conseguia com o barcode fazer a separação dos dois, eles chegaram à conclusão de que não só tinham duas, mas que tinha um terceiro grupo críptico ali dentro, no México, que era uma terceira espécie que eles não esperavam. Ou seja, isso vai gerando uma série de novos dados e coisas que a gente não imagina. Então, aqui estão a própria Alictus ligatus virou três grupos distintos, certo? A evolução. Ah, e aí,
ainda trabalhando com o DNA, a gente tem uma série de vantagens. Por exemplo, às vezes, macho e fêmea são tão diferentes que você não consegue, por exemplo, em algumas espécies de abelha, macho e fêmea da mesma espécie são tão diferentes que o macho é descrito como uma espécie e a fêmea é descrita como outra espécie. Você nunca acha o macho dessa e você nunca acha a fêmea dessa, né? Então, você consegue, por DNA, fazer associação de sexos do mesmo indivíduo, você consegue identificar larvas, você consegue identificar em abelhas castas diferentes, se você tem uma operária, se você tem uma rainha, se você tem um soldado em formigas, tá certo? E você consegue ainda separar espécies que são morfologicamente indistinguíveis. Então, o uso das ferramentas moleculares na descrição de espécies, ela tem aí uma série de vantagens. E a evolução disso aqui, quando esse cara começou, o Herbert começou, era um gene só, ela vem com o que a gente chama hoje de metabarcoding ou eDNA, de Environmental DNA. Se você procurar eDNA no Google, vai sair Edna, tá? Então, põe o tracinho. E basicamente, o que, que é que eles querem fazer aqui com esse DNA ambiental? Ele é o seguinte: você vai pegar todos os micro-organismos que estão presentes ali, ou mesmo os organismos maiores que estão presentes no ambiente, e identificar com base no DNA que está presente ali no ambiente. Então, veja, se você pegar uma amostra de água, tem todos os micro-organismos que estão ali, eventualmente você vai ter escama de peixe, você vai ter alguma célula que descamou quando o alimento passou pelo trato digestivo, tá certo? Você vai ter pedacinhos de pele de algum bicho que se machucou. E aí, se você... A ideia desse metabarcoding é, a partir de amostras de água, solo e ar, você identificar toda a biodiversidade que está presente naquela amostra que você pegou, tá? Inicialmente, ela era feita por clonagem, construção de bibliotecas, sequenciamento, depois comparação com banco de dados, e atualmente ela é feita com sequenciamento de nova geração, né? De qualquer maneira... Eu queria perguntar, Thiago, qual que seria a diferença dessa abordagem, não em termos de técnica, porque a técnica até veja a diferença, mas em relação aos estudos de metagenômica. É também um estudo de metagenômica? É um estudo de metagenômica, e só que aqui, nesse caso, quando a gente está fazendo com o environmental aqui, a ideia é identificar as espécies todas, né? O metagenômica, você pode ter uma série de outras aplicações, mas é só essa diferença. Mas na metagenômica a gente também identifica as espécies todas. Por exemplo, você quer fazer metagenômica de, sei lá, de todas as formas de vida existentes numa determinada profundidade do Mar Morto. Isso. Por exemplo, você vai lá, pega uma coluna d'água, e aí naquela profundidade ali você vai sequenciar tudo e depois você vai descobrir o que que tinha ali, certo? É isso. Então, exatamente. É metagenômica, mas a abordagem metodológica ela é um pouco diferente. Tem um monte de nome diferente, na verdade. Mas É que eu inventei esse exemplo. Mas, por exemplo, você pode querer pegar uma folha, exatamente triturar aquela folha e ver tudo que tem lá. Por exemplo, quero pegar um ninho de abelha, triturar ele inteirinho e ver tudo que tem lá, de micro-organismo a micro-artrópodos e o diabo A4. Tá bom, beleza. Então, a mesma coisa que você seria uma metagenômica também. Isso, exatamente. Sim. Tá, agora, eu queria te fazer uma pergunta em relação a essas abordagens de metagenômica, porque é o seguinte, quando a gente avalia o DNA a partir dessas amostras que a gente extrai, você não acha que é uma inferência seria uma extrapolação muito grande querer fazer inferência sobre os organismos que estavam presentes ali naquele determinado momento, considerando que a molécula de DNA é uma molécula extremamente rígida, né, resistente? Você não acha que a gente teria que fazer uma análise de RNA ao invés de DNA? Eu acho que o RNA ele degrada muito rápido, Vi. Sim, eu concordo com você, mas eu queria fazer a ponderação de que o DNA ele também não é um retrato do momento, ele pode ser um retrato fóssil de bilhões de anos, considerando que as moléculas de DNA são moléculas muito difíceis de serem quebradas, né? Ou você faz uma digestão enzimática, bom,
Ela resiste a 45, 50 ciclos térmicos, a 100 graus, e esfria e aquece, não sei o quê. Quer dizer, você precisaria de endonucleases muito específicas para quebrar isso aí. Mas No, é que eu... quando ela está no ambiente, ela está automaticamente sujeita à interação com outros micro-organismos, né? Então, eu não sei o quanto que isso não sofre rapidamente, por exemplo, que eu estou pensando que a gente não vai extrair dificilmente a gente vai achar a molécula de DNA solta no ambiente, tá? Estou pensando que a gente vai encontrar células, eventualmente mitocôndrias, eventualmente pedacinhos de tecido, e é a partir daí que a gente vai fazer a extração. Essas Eu duas. imagino que essas moléculas de DNA soltas, elas, primeiro que elas devam estar em níveis muito, muito baixos, e segundo que eu não sei se elas persistem, se elas acontecem em quantidades suficientes para a gente identificá-las depois no, nos processos de sequenciamento. Ô, Thiago, eu tô fazendo só uma reflexão, porque assim, eu tenho visto muitos trabalhos que eles encontram DNA em amostras fossilizadas de bilhões de anos. E aí, a partir daí, eles conseguem, digamos assim, estimar características fenotípicas daqueles organismos. Só dizendo isso, né? Que tipo, dá para trabalhar assim com amostras de DNA encontradas em pedras, encontradas sem necessariamente você ter a célula, né? Eu digo assim, em condições de fósseis mesmo, Sim. né? É, não. E tá, Eu mas eu não fico. quero te atrapalhar, Não, não, não tá eu queria atrapalhando, fazer uma não. Depois você me passa reflexão. esses trabalhos, que é uma reflexão boa, mas assim, até onde eu tenho conhecimento dessa parte, a gente. Para ter um mínimo necessário, a gente ainda precisa ter um pouquinho, algumas células e algumas, pelo menos um pedacinho de tecido, ou entende? Não sei se uma molécula ou algumas pequenas moléculas seriam suficientes para a gente fazer essa identificação, mas nunca pensei nisso que você está falando. É, eu só fico pensando o quão representativo é da situação da fotografia hoje, a gente extrair DNA de uma determinada amostra, achando que, tipo, ai, olha, isso aqui foram organismos que estavam lá neste momento, sendo que, considerando as características da molécula de DNA, que é uma molécula extremamente persistente, inclusive no ambiente, né? A É, não gente. sei, eu acho que é um pouco de loteria você pegar essas moléculas perdidas, assim, mas nunca vi nenhum estudo, não. Mas, assim, se você me achar, perguntar a minha opinião, eu acho que você tem que ser meio cagado para achar essas moléculas justamente na sua amostra, porque. Mas pode acontecer, não descarto. Tá, não quero te tirar Não. dessa linha de raciocínio, mas depois eu quero discutir com vocês um outro exemplo de como a gente precisa tomar cuidado com as condições de PCR no ambiente, inclusive laboratorial controlado, para não ter falsos positivos também, entendeu? Porque DNA está no ar, né? Enfim. Enfim, bom, Bom, passa a bola de novo para tá você. bom. Então, atualmente a gente faz isso por sequenciamento de nova geração, né? E tem gerado quantidades de dados muito grandes, né? Então, assim, envolve um trabalho pesado de bioinformática sempre que a gente vai trabalhar com essas toneladas de dados que são gerados a partir desse tipo de trabalho, né? Isso aqui a gente já conversou que. Tem usado 16S, 18S e também esse ITS que tem sido bastante usado como gene marcador, tá? Antigamente, quando a gente queria fazer, esse era o trabalho, você pegava o que vinha ali, plaqueava, esperava crescer, identificava as colônias diferentes. Isso aqui, por exemplo, que vocês estão vendo aí, é o plaqueamento do alimento larval de uma abelha que eu tenho lá na Neache, tá? Então veja a diversidade de micro-organismos que estava crescendo ali no meu alimento larval, né? E depois eu precisaria pegar um por um aí, e faria então clonagem e sequenciamento de gene de grupo por grupo e faria a abordagem. E ainda assim aqui eu posso estar perdendo uma série de informações, principalmente se eu tiver levar em consideração que nem todo micro-organismo que eu tenho no ambiente vai se desenvolver aqui nos meus meios de cultura. Por mais completos que eles sejam, às vezes as condições não são ótimas e esses bichos simplesmente não se desenvolvem, né? Então a gente consegue aí trabalhar
com identificação de comunidades microbianas, com a identificação de vias bioquímicas de genes de interesse, né? Mas aí a gente precisa trabalhar com bibliotecas gênicas de expressão e também fazer aí genomas completos desses micro-organismos que não são cultivados, né? A gente consegue, então, identificar espécies raras, espécies crípticas, monitorar espécies invasoras, isso tudo tem uma série de trabalhos que a gente tem, que já existem, tá? A gente já falando de organismos aquáticos, de peixes, então a gente consegue ver padrões de desova, organismos, padrões de migração, se a gente tem, ao longo do tempo, mudança na abundância relativa das espécies, né? Se a gente tem associações entre os organismos, por exemplo, ali dentro da colmeia mesmo, quem é que está dentro do alimento larval, quem é que está crescendo junto com a minha cria, quem é que está no meu pote de pólen, e um milhão de coisas mais que a gente consegue fazer, tá? Eu não sei, como eu não sei se todos estão familiarizados com sequenciamento de nova geração, eu vou mostrar para vocês aqui um videozinho em que ele explica bem rapidamente, 4 minutinhos, como é que funciona. Eu vou só mostrar. Então, basicamente, o sequenciamento de nova geração, ele vai trabalhar com a produção de sequências de DNA, tá? Então, o primeiro passo que a gente precisa fazer ali do nosso DNA nuclear é fragmentar esse DNA com enzimas de restrição, né? E uma vez feito isso, eu uso enzimas de restrições que deixam aquelas pontas adesivas e não pontas cegas, tá certo? E os passos vão ser basicamente a fragmentação, a amplificação por PCR, o sequenciamento e depois a análise de bioinformática, né? E o sequenciamento aqui a gente vai fazendo por nucleotídeos marcados. Então, basicamente, o que você vai fazer, uma vez que você pegou esse seu fragmento e cortou ele aqui, você vai colocar adaptadores nas pontas, tá certo? Uma ponta com um adaptador, outra ponta com outro adaptador diferente. Vai, uma vez feito isso, aquece, denatura e passa isso num fluxo de sequenciamento. Então, esse sequenciamento ele não acontece em superfície líquida, como a gente faz o sequenciamento sangue, ele trabalha em sequenciamento em superfícies sólidas, né? O que vai acontecer é que, em cada um desses pocinhos, o que a gente tem aqui são adaptadores, tá vendo? São sequências complementares aos adaptadores e que estão presas nessa superfície sólida. Esses fragmentos que agora a gente... Agora acho que a gente não tá vendo uma das suas telas, ou eu que não tô vendo. Eu não tô vendo o vídeo, só tô vendo... Não, ô, gente... Você tá falando aí dos adaptadores, eu tô aqui boiando, eu tô falando, acho que vai ter um filminho. Peraí. Eu tô pensando que ele tá colocando ainda. Peraí, gente, vocês estão... Eu que não compartilhei a tela, peraí. Vamos de novo. Next Generation, agora sim. Tá vendo agora? Ah, sim. Agora vai. Vamos voltar. Next então. Generation sequencing, also called massively parallel sequencing, refers to methods in which millions of DNA templates. Para eu poder falar e não ela. Então, veja, a gente vai trabalhar aí com sequência de DNA nuclear. Você vai fazer a fragmentação, então, desse DNA com enzimas de restrição, tá certo? Que vão deixar as pontas adesivas, para você poder ligar os adaptadores nas pontas depois, né? Então, o processamento vai ser o seguinte. Professor? Oi? Tem um método que chama, acho que de shotgun, alguma coisa do tipo, para a ruptura desses materiais, desse DNA. Qual a diferença dele para a clivagem por enzimas? Depende do que... Tem shotgun que pode ser simplesmente por sanicação, para você quebrar os fragmentos, mas tem shotgun que você simplesmente quebra com enzima de restrição também. Eles são meio... Podem ser sinônimos.
Mas o processo depois ele é diferente. Quando você vai fazer os próximos passos, você Entendi. vai nesse shotgun, quando os processos antigos de sequenciamento, quando você fazia por shotgun, você depois inseria esses fragmentos em plasmídeos, células competentes, fazia bibliotecas e sequenciava lá. Aqui a gente vai pegar esses fragmentinhos e partir para o sequenciamento de superfície sólida. Entendi. Bom, então veja, uma vez cortados o DNA com os fragmentos que a gente tem aqui, a gente vai fazer a ligação. Você coloca então os fragmentos de DNA, trata com DNA ligado, os adaptadores, trata com DNA ligase para ficar uma coisa uniforme, tá certo? Denatura e espalha eles numa superfície. O que vai acontecer é que cada um desses pocinhos aqui, eles têm esses oligonucleotídeos fixos na parte sólida, tá vendo? Eles estão ligadinhos por essa parte preta e eles são complementares ao adaptador que você colocou ali. Esse primeiro, cada molécula então vai se ligar aqui. O primeiro passo, você vai fazer uma PCR simples e copiar esse fragmento, tá certo? Então veja, eu tenho exatamente o complementar dele aqui. Né? E aí, o próximo passo, eu denaturo, a primeira fita saiu, mas essa está presa fisicamente aqui, tá vendo? No pocinho. E agora você vai fazer essas amplificações que eles chamam amplificações por pontes. Então, veja, esse adaptador é complementar aqui e a outra ponta é complementar no rosinha, tá vendo? E aí, toda vez que você amplificar, você vai e denaturar de novo, o que vai acontecer é que você vai ter agora duas cópias. E isso vai se repetindo até que você vai ter todos aqueles fragmentozinhos presentes ali. Feito isso, o que que você vai ter? Veja, eu tenho tanto sequências que estão do roxo para o rosa, quanto sequências que estão do rosa para o roxo, tá bom? Então, o que que eu vou fazer aqui é que primeiro eu preciso clivar e sumir com uma das sequências. Então, eu vou usar aqui uma enzima que corta e vou ficar só com um tipo de sequência, tá? E o sequenciamento agora, ele vai ser feito. Cada um dos pocinhos tem somente um tipo de sequência, né? E o que vai acontecer aqui é que, diferente do que acontece no sequenciamento Sanger, que primeiro eu faço toda a reação de sequenciamento e só depois vou passar no sequenciador para identificar. Aqui é um processo automático. Ó, então eu vou ter um primer que ele é complementar no meu adaptador, tá certo? E todos os meus fluoróforos, todos os meus nucleotídeos, ó, desculpa, ele tem sempre aquela extremidade 3 linha OH livre para você adicionar um novo nucleotídeo, tá certo? Mas todos os nucleotídeos que eu vou inserir aqui, eles têm aqui na extremidade 3 linha, ao invés de um OH, tá ligado um fluoróforo e uma coisa que impede a adição de novos nucleotídeos. Então, cada vez que eu fizer, eu só vou adicionar um único nucleotídeo. Veja, então, vou fazer uma reação de catalisação aqui, eu vou adicionar o G, mas como o meu 3' OH está bloqueado, eu nunca vou adicionar o próximo aqui. Tá certo? Então, o que que eu vou fazer? O que que o sequen... Ó, não se liga, não tenho. O que que o sequenciamento vai fazer? Lava o poço, some com todos os nucleotídeos que estão ali, menos o incorporado, excita com o laser. Ele vai brilhar de uma cor. Então, cada um dos pocinhos vai brilhar de uma cor diferente. E essa cor diferente é que o sequenciador identifica como sendo o nucleotídeo da minha sequência, tá? Feito isso, passo um próximo passo, que é o seguinte. Agora, ele vai clivar o fluoróforo e o que estava bloqueando o meu 3'OH, e este nucleotídeo se torna receptivo para um novo nucleotídeo ser inserido aqui. O que que acontece? Ele inunda de novo o poço com novos nucleotídeos. Esse nucleotídeo vai vir o complementar, vai se ligar,
de novo bloqueado, e o processo vai se repetir, tá certo? Lava, excita, identifica a cor. Clivo o fluoróforo e assim vai. Então, o processo de duplicação e sequenciamento, ele é simultâneo. E isso vai acontecendo até que você tenha todos os fragmentos. Depois, se você quiser sequências muito grandes, por bioinformática, você pode sobrepor as sequências que são comuns e reconstruir fragmentos muito grandes. Tá certo? Deu para compreender esse pedaço aqui? Deu, professor. Perfeitamente. Beleza. Quantos ciclos, mais ou menos, se faz, ô Thiago? Ouvi. Essa inundação, lavagem... Depende do processo do tamanho do fragmento que você está fazendo. Por exemplo, a Ilumina gera fragmentos de até uns 200 pares de base. Se você levar em consideração que para cada pocinho você pode ter quatro possibilidades de nucleotídeo que está ali, para cada um você tem que, então, fazer quatro. Você tem que fazer uns 800 ciclos. Tá, isso aí seriam os tais dos hits. Esses 200 pares de base, isso é um hit que eles chamam. Eu não... Isso é um read, é isso mesmo. Tá. E aí, o que vai acontecer? Quando você tem esses reads, esse processo de sequenciamento, ele é um processo lento, né? Então, vamos supor, para fazer uma reação de sequenciamento Sanger, são algumas horas. Para você fazer um sequenciamento desses aí no sistema do Illumina, você vai gastar em torno de alguns dias, tá? Ele é uma coisa mais demorada, mas em compensação, cada pocinho vai te dar um read diferente e você tem aí bilhões de pocinhos numa única lane que você está fazendo o sequenciamento, tá? Professor, naquele processo de lavagem, há o reaproveitamento daqueles nucleotídeos que foram lavados? Você precisa, eu acho que sim, eu não sei os detalhes dessa máquina, esse que eu estou mostrando para vocês é como é que funciona o sequenciamento por fluorescência. Tem outros, por mudança iônica, tem vários tipos, tá? São muito similares, mas a ideia de você tirar os nucleotídeos dali é porque na hora que você for excitar o pocinho com o laser, você tem que ter só um fluoróforo marcado lá. Por isso que você lava, mas eu acho que eles são reaproveitados. Você tira e devolve, mas não tenho certeza, não. Entendi. E por fim, pessoal, eu só quero falar para vocês aqui desse sequenciamento por nanoporo, que para mim é meu sonho de consumo. Se a FAPESP gostar de mim do tanto que eu acho que ela gosta, ano que vem a gente vai ter um sequenciador desse, né, acho, tá? Esses sequenciamentos por nanoporo são a última adição que a gente tem na caixinha de ferramentas de geração de sequências. Se a gente for pegar na natureza, esses nanoporos, eles acontecem sempre que eu preciso ter comunicação da parte interna com a parte externa de membranas, tá? Por exemplo, a gente pode aí... São proteicos, né? Quase sempre são proteicos. E, por exemplo, a gente pode usar os nucleoporos da carioteca, né? Então, deixa entrar as proteínas que vão traduzir e transcrever o DNA, deixa sair moléculas de RNA mensageiro, mas ele controla o que entra e o que sai, e a membrana ela é impermeável para íons, por exemplo, né? O que, o pessoal dessa empresa fez é o seguinte: eles modificaram as proteínas desses nanoporos e eles acoplam elas a membranas que são impermeáveis à passagem de corrente elétrica, tá certo? Ou seja, a única corrente elétrica que vai passar entre um lado e o outro da membrana é por esses nanoporos. Pela membrana não passa de jeito nenhum. E aí o que vai acontecer? Você tem um nível zero de medição dessa corrente, tá certo? E dependendo da substância que está passando por esse nanoporo, você tem aí a variação nos níveis de corrente elétrica. E
E é justamente medindo essa variação nos níveis de corrente elétrica que ele faz o sequenciamento. Então, como é que vai funcionar? Veja, imagina aqui, ó. Nesse caso, eu tenho a minha membrana e o meu poro aqui. Se eu aplicar uma diferença de potencial entre o lado interno e o externo da membrana, e nada obstruir o meu poro, ele vai passar aqui uma quantidade X de corrente. Se por um acaso eu tiver uma molécula como essa vermelhinha, que é pequena, ela vai passar um pouco menos de corrente, tá certo? Então ele vai entender que o que o sequenciador faz é, ele interpreta essa variação na passagem de corrente elétrica como sendo a molécula vermelhinha. Porque quando passa a vermelha, o deslocamento da corrente é diferente do que quando vem a verde, que é outro deslocamento, tá certo? Então, de acordo com essas variações no nível da corrente elétrica que está passando pelo poro, ele vai identificando qual é a molécula que tem ali. E aí, como é que vai funcionar? Oh, desculpa, pessoal. Ó. Junto com isso, o que que acontece? Você tem uma proteína associada que se liga na sua grande molécula de DNA. E aí ela se acopla nesse nanoporo. E quando ela se acopla, o que que ela faz? Ela abre a fita dupla, uma fita fica para fora e a outra fita passa pelo poro. Então, dependendo se nesse exato momento está passando A, C, T ou G, se for um DNA, e no lugar da timina, uma uracila, se a gente estiver falando de RNA, isso vai ter diferentes níveis de variação da corrente elétrica que está passando. E aí ele vai fazendo esse sequenciamento. Só que qual é a grande sacada desses caras aqui? Quando eu estou trabalhando com, por exemplo, aquele sequenciamento da Illumina no modelo anterior, eu estou trabalhando com fragmentos de no máximo 200 pares de base e ainda assim não fica um sequenciamento lá, oitava maravilha do mundo. Esse sequenciamento por nanopore me gera fragmentos de até 5, 10, até 20 mil pares de base, uma sequência linda assim, ó. Então eu não preciso fazer toda aquela preparação e ficar achando fragmento para se sobrepor. Eu já saio com genes completos, né? A ponto de que com esse sequenciamento aqui por nanoporo, a gente consegue construir um genoma, reconstruir um genoma em coisa de uma semana. Coisas maravilhosas, assim, né? E Aliás, foi assim professor. que foi sequenciado o genoma do SARS-CoV, né? Sim. Rapidamente, né? Foi o grupo lá do Rio e outros grupos depois fizeram também, né? Mas foi essa. Maravilhosa essa técnica. Diz, Vandi. Eu tô com uma dúvida. Você pode voltar ao slide anterior? Opa, vamos lá. Por exemplo, por essa proteína, eu imagino também que possa passar outros nucleotídeos. E como é que eu garanto que aquele nucleotídeo que passou, de fato, ele vai ligar ou simplesmente passar? O que me garante essa especificidade? Porque não Aí é pode que estar tá. passando outros nucleotídeos? Aí é que tá. Ele só passa quando você tem essa proteína motora aqui, ela está associada na dupla fita de DNA. Uma vez que ela se ligar aqui no poro, ela funciona como uma espécie de tampão. Nada mais entra, nada mais passa, a não ser essa fita que ela está jogando para dentro aqui. Então não passa um nucleotídeo perdido, passa só a fita do DNA. E o nucleotídeo vai passar por onde? Para. Não, você não precisa fazer a amplificação. Ah, É a entendi. própria molécula do DNA. Então, tipo, eu peguei a molécula da sua célula da bochecha e é exatamente essa molécula que o seu corpo fabricou que está passando ali sendo sequenciada. Ah, legal. Eu jurava que tinha algum processo de amplificação. Não, é maravilhosa essa técnica aqui. Esse é aquele sistema que parece um pendrive? Esse aí. Então, ó, eles têm Ah. essa kit de preparação das bibliotecas, que é efetivamente, se você estiver trabalhando com um número razoável pequeno de amostras, tem isso aqui, ou você tem esse preparador automático. E esse aqui, ó, esse Minion aqui, Minion, não sei como é que eles chamam, ele é do tamanho de um pendrive. Isso Se você tem estiver disponível trabalhando aqui no Brasil? com amostras menores, aqui, se você tiver um número razoável, se tiver quantidades monstruosas de análise, você tem essas diferentes variações. Diga, Rafael. Isso está disponível aqui no Brasil? Pior que tá. Opa! Eu já Então, tinha visto isso.
É isso. O que eu estou fazendo agora é, no meu projeto FAPESP que está em processo de escrita, eu estou pedindo esse. É, eu sou humilde. Eu estou pedindo esse, tá? Qual o valor dele, professor, por curiosidade? Eu pedi o orçamento, mas aparentemente o que acontece, ele não é caro. Ele é coisa de $2,000, alguma coisa assim. Mil dólares. É. Só que o problema são os chips, que daí custam mais $1,000 cada, entendeu? Toda vez que você for usar, você gasta $1,000. Mas se você for pensar em termos de custo de trabalhos de biologia molecular, não é tanto dinheiro assim. Tudo bem que o dólar hoje está custando né? 170. Mas pensando no custo de trabalhos de biologia molecular, não é tanto dinheiro assim, tá certo? Deixa eu mostrar para vocês um vídeo de como é que isso funciona. Deixa eu parar de compartilhar essa tela aqui, eu vou compartilhar outra, quer ver? Uma guia do Chrome, eu quero sequenciar esse aqui, ó. Então veja, esse aqui é... apareceu para vocês? Apareceu sim. Deixa eu mutar, ó, vou dar um play aqui. Então, como é que vai funcionar? Tá lá o do pendrivezinho, tá certo? Você já fez a preparação da biblioteca, né? Então, você vai colocar aqui já a amostra. A sua amostra com o DNA ligado na proteína motora, tá vendo? Essa roxinha aqui é a proteína motora, com um adaptadorzinho, colocou ali. Como é que vai funcionar? Você vai colocar uma corrente elétrica, eles vão migrar nos poros, né? Mas veja, cada um desses poros, ele funciona da seguinte maneira. Dá uma olhada. Ó, você vai ter aqui uma proteína que é em cabinha, né? Esse tífer aqui, que vai puxar e colocar no lugar. Ó. Encaixou. Essa roxa... E aí, ó, veja, ela vai quebrando a dupla fita e a molécula vai passando pelo poro, a outra fita vai passando e conforme ela vai passando, esse sequenciamento muda. Ó, ligou, muda. A corrente muda. E conforme a corrente vai mudando, veja aqui, ele vai interpretando essas mudanças como o processo. Acabou um? Obrigado. Vem outro. Pum. É infinito. A mudança, o zerar a corrente, ele entende que acabou uma sequência. Vem outro? Ele começa uma leitura como se fosse uma sequência nova e assim por diante até que a gente finalize tudo isso. E aí, esse pendrivezinho, ele está ligado num USB, esse USB num computador, e esse computadorzinho vai salvando automaticamente as suas amostras. Simples assim. Certo? Essa enzima que cliva, ela é tipo uma helicase? O que que ela é? Essa que abre a dupla fita? Ela funciona como uma helicase, Vi. Ela é uma proteína, eles chamam de proteína motora, mas ela tem uma função helicase que ela vai abrindo a dupla fita para passar, né? Mas ela funciona muito parecida com uma helicase. E ao mesmo tempo, porque a helicase faz isso, né? Ela abre a dupla fita e ela puxa, né, a molécula. Mas ela tem um outro domínio que é... ligável com o poro. Então, o único lugar que tem para outra fita passar é para dentro do poro. Thiago, já tem alguma proposta de usar esse tipo, essa plataforma, mas aí com infinitas possibilidades de sequenciamento para diagnóstico? Tem. Inclusive, o pessoal tem usado ela para conseguir fazer a tal da medicina personalizada lá nos Estados Unidos. Então, por exemplo, você pega ali faz o genoma, porque hoje em dia para essas empresas grandes de sequenciamento dos Estados Unidos, fazer um genoma humano é uma coisa muito simples, baratinha, com $1,000 você está fazendo, e o que os caras fazem é que a partir daí eles pegam sequências específicas, por exemplo, para genes de predisposição a diabetes, ou seja lá o que for, e conseguem fazer desenhos remédios personalizados. Ah, legal. Essa é a sacada. Eu fico pensando nas possíveis aplicações, né? Fico pensando também como é que os caras chegam nisso, né? Meu Deus. Eu não sei, mas eu sou fã deles. É muito legal mesmo. Enfim, eu já fico pensando nas inúmeras abordagens possíveis com isso. Agora só, enfim, tentando entender melhor, o que o aparelho, na verdade, o que é detectado são as variações na corrente ali. Na corrente.
Isso, na corrente. E como que essa variação na corrente é traduzida aí para uma determinada base? Isso é calibrado? É calibrado porque você tem, por ínfima que seja a mudança de átomos que estão presentes entre, por as exemplo, bases. Entre as pirimidinas ou entre as purinas, você tem ali alguns átomos e esses diferentes átomos é que vão causar variações minúsculas na corrente que tá passando. E é essas variações minúsculas que ele interpreta. Mas isso já vem calibrado. Tá, então é como se fosse assim, ele traduz uma variação na corrente para uma determinada base. O aparelho vem com uma calibração, entendi. Tem um sequenciador de última geração, chama Ion Torrent. Ele também funciona com variações iônicas, dependendo da base que foi incorporada, você tem a liberação de uma quantidade X de prótons e ele mede as mudanças na acidificação dos íons ali e aí ele sequencia. Não é tudo por fluorescência. Você tem o pirosequenciamento é por diferença de calor, o iônico é por diferença de prótons, o fluorófilo o ilumina funciona como fluorescente e esse aí funciona por variação de corrente. Maravilha. Mas, pessoal, era isso que eu tinha para contar para vocês hoje. Espero que vocês tenham aproveitado aí. Dúvidas? Vamos fazer aqui finalmente, então. Thiago, e como que isso se aplica ao estudo das abelhas? Só para a gente não deixar a gente com... nessa crise. Na parte das abelhas, eu tô com... Na verdade, eu queria... ser três Tiagos e queria ter braço para fazer tudo o que eu quero fazer. Uma das partes que eu quero trabalhar é justamente com a identificação da microbiota interna das colmeias, porque a gente tem trabalhado bastante com a aplicação de biotecnológicas dos produtos das abelhas. Então, por exemplo, se eu estiver trabalhando com o mel, eu preciso identificar. Mel de abelha sem ferrão, diferente do mel de Apis, ele é fermentado. Então, mas eu preciso saber quais são os micro-organismos presentes ali para eu poder fazer uma fermentação adequada e entender esse processo se eu quiser replicar isso para larga escala e não quiser esperar esse mel fazer a maturação dentro da colmeia, que demora bastante. Eu também, se eu for trabalhar com. Por exemplo, em épocas que as abelhas, em época de inverno, assim, a gente tem níveis de florada muito baixos. Então, os níveis de fluxo de pólen para dentro da colmeia, eles são muito pequenos e isso acaba causando um enfraquecimento da população, uma diminuição. Nesses momentos, geralmente a gente dá um suplemento de alimento para as abelhas, para elas não deixarem a população cair muito, muito drasticamente. Mas o pólen de abelha sem ferrão, ele também é fermentado. Mas eu não sei por quais micro-organismos. Já tentei fermentar ele com um monte de coisa comercial que tem, elas não pegam. Então eu preciso identificar quem está lá para eu fermentar ele com a mesma bactéria ou o mesmo micro-organismo que tem ali, para a gente poder fazer uma coisa palatável que elas gostem de comer, né? E ainda a gente está trabalhando, uma coisa que eu quero fazer é a identificação das fontes vegetais da própolis, né? Porque a própolis tem aí 1 milhão de aplicações e talvez eu consiga, com base nos restos genéticos que vêm aí das plantas que as abelhas coletam, eu consigo identificar de onde vem e aí eu tenho a fonte dos compostos ativos da própolis para eu poder buscar ou fazer, sei lá, melhoramento genético da planta para fazer mais coisas. Aí tem 1 milhão de possibilidades abertas. Maravilha. Ou seja, você não é mais um geneticista clássico, você já foi Não, mordido. a biotecnologia me Já contaminou. te picou, já te Tá. picou. É interessante ter um professor de bioquímica do IQ, que foi meu guru por muitos anos, não sei se vocês conhecem, ele chama Baiardo. Hoje ele já é um professor emérito, enfim, aposentado, mas ele diz o seguinte: ou a bioquímica que sumiu, ou sumiu todo o resto, porque hoje em dia todo mundo faz bioquímica e biologia molecular. Como agora você está num programa de bioquímica e biologia molecular, eu posso te dizer isso sem que configure aí uma crítica. Tem assédio. Não, todo mundo fala assim: ah, porque eu faço farmacologia. Não, minha filha, você faz biomol, a pessoa está ali fazendo PCR, fazendo Western blot,
Claro que às vezes a pergunta está mais ligada a alguma coisa mais farmacológica, mas hoje em dia a biologia molecular e a bioquímica, ela tem tido uma, eu acho que uma, não vou falar uma penetrância, mas assim, ela tem entremeado todas as áreas do conhecimento. Por isso que ele dizia, ou a bioquímica que acabou e virou uma técnica, né? Ou o resto que acabou e hoje tudo é bioquímica e biologia molecular. Enfim, isso só para te dizer que você, então, não é mais um geneticista clássico que cruza as abelhas e vê se elas vão nascer com patas mais longas e, enfim, tudo isso, né? Na verdade, a gente está numa outra era mesmo em que as ferramentas, elas vão propiciar, por exemplo, você conhecer em detalhes a composição da própolis ou que micro-organismos são importantes para que você tenha aquelas características e tentar reproduzir por aí ferramentas de biotecnologia, o que eu acho extremamente interessante, né? Em detalhe, né? Sem que a gente tenha uma intervenção muito grande na natureza, sem bioprospecção, certo? Porque você poderia coletar milhões de abelhas ou, enfim, colocar as abelhas aí para trabalhar, né? Não, por exemplo, uma coisa que eu poderia fazer com o pólen, por exemplo, eu poderia sair coletando pólen de tudo quanto é planta no entorno. Veja, minhas abelhas, elas vão raio de 1 quilômetro. Eu teria que fazer um círculo de 1 quilômetro coletando tudo quanto é planta diferente que tem ali para saber qual o grão de pólen que ela está buscando. Depois fazer a cultura de micro-organismos que estão ali fermentando para saber se eu vou conseguir fazer uma comida igual lá no fim. Ô, meu amigo, eu não tinha paciência para fazer isso, não. Agora tá mais fácil. Pois é. Mas, enfim, eu queria abrir aí para perguntas. Quero saber se vocês têm algum questionamento, algum comentário. Eu fiquei curiosa com essa questão de mel fermentado e não fermentado. Qual a diferença? Para mim, esses que a gente compra, por exemplo, no supermercado, ele é fermentado ou não fermentado? Agora não, não. Ó, na verdade, esse mel que você está acostumada é mel de Apis mellifera, dessa abelha Europa, tá? Uhum. Ele não é fermentado, mas o que acontece? Ele tem uma concentração de açúcar muito alta. Ele tem no máximo esse tipo, esse mel aí. Por lei, o máximo de umidade permitida nele é 20%, tá? E você tem nesse grau, mas isso assim, o mel mais porcaria. Geralmente, os níveis de umidade do mel, eles estão em torno de 10, 12%. Isso não permite que nenhum micro-organismo se desenvolva ali. Tanto, por exemplo, que você tem tumbas egípcias em que você recupera a múmia e um pote de mel, e o mel tá lá, ó, bonitinho há 2000 anos, porque não estragou, tá? Com a abelha sem ferrão, elas têm uma relação um pouco mais diferente no sentido de controle interno das condições da colônia. Então, lá você tem mel assim com 35%, 40% de umidade. Isso é comum para elas, é o normal que elas usam. Só que isso te permite que algumas bactérias se desenvolvam. E como dentro da colmeia tem níveis de oxigênio muito baixos, elas acabam por fazer uma fermentação anaeróbia desse mel e liberam ali compostos secundários dessa respiração e acabam fermentando o mel. Então, ele é mais azedinho, tem alguns mel que são mais, lembram um pouco mais alcoólico. É muito gostoso, é muito legal. Entendi. Mas não é porque você fica, não dá barato comer esse mel, não, viu? Gente, mais perguntas? Bom, Thiago, então, eu acho que a gente pode finalizar o nosso encontro de hoje. Eu queria mais uma vez agradecê-lo pela participação. Eu acho que certamente, né, você traz um assunto aí, mas você só dá uma pequena pitada aí para os alunos, o que eles podem buscar, de que ferramentas eles podem lançar mão aí para responder suas perguntas investigativas. E, de fato, eu acho que vocês conversaram hoje à tarde, assim, com a melhor pessoa, pelo menos de quem faz isso, né, e, sobretudo na EASH, e trabalha com genética de populações a partir de uma abordagem molecular, que também não é um pouco inédito isso, né, o Thiago? Tem pouca gente que faz isso. Pouca, né, então.
E, enfim, espero que vocês tenham valorizado bastante a presença do Thiago. E fica aí o convite para os próximos encontros, Thiago. Se você também quiser recomendar alguma leitura para os meninos, deixar material, enfim, fica à vontade aí. Eu vou te mandar alguns links de artigos, Vi. Você pode colocar para eles também, junto com o PDF com a aula aí. Eu vou fazer um PDF dessa aula, te Tá. mando. E Beleza. mando os links do. Bom, os links dos processos estão ali, né? Do sequenciamento de nova geração e do Nanopore estão no próprio, na própria apresentação, mas eu vou mandar também alguns vídeos de PCR, sequenciamento sangue para comparação. Não, beleza. Eu acho que daí complementa bem. E aí, o Thiago também, ele fica para disponível para futuras consultas de vocês aí, de repente, porque eu acho que traz uma interação importante dentro do programa também para os alunos, né? A gente tem um geneticista no grupo. Eu já falei que eu sou especialista em genética médica, mas eu sou de Araque. A referência é o Thiago mesmo. E o Bom. pessoal pode me escrever a hora que quiser, tem meu e-mail, é tranquilo. Eu posso não responder na hora, não prometo, mas em algum momento eu respondo, eu juro. É. Bom, e aí, né, eu acho que o Thiago não comentou muito, mas eu acho que hoje o grande gargalo também é que a gente tenha pessoas especializadas para interpretar os dados gerados por essas técnicas, né, Thiago? Que também não é simples. Então, a gente precisa de bioinformatas e pessoas com uma certa especialização para poder, cuidar disso, certo? Bioinformática é o nosso gargalo, Vi. Sim, é exatamente isso que eu estou dizendo. Por isso que eu acho que vocês também precisam começar a se virar, enfim, começar a buscar, né, formas de aprender um pouco essa parte de bioinformática, porque não adianta a gente ter um monte de dados e não saber o que fazer com esses dados, né? Que foi, inclusive, um dos grandes problemas do projeto Genoma lá em 90 e tanto, né? A gente tinha não sei quantas milhões de sequências, mas sem saber mais ou menos o que fazer com elas. Hoje a gente é capaz de gerar o genoma inteiro de um indivíduo, ou pelo menos exomas, enfim, mas a gente também precisa de pessoas capazes, né, para avaliar essas sequências. Só algumas reflexões, né? Enfim, então queria aqui, se ninguém mais tiver perguntas, queria agradecer mais uma vez ao Thiago, a presença, a aula Professor? Oi? e o Tem uma Thiago. pergunta. Ah, pensei que não estivesse ouvindo, que tivesse ruim o microfone. Eu ia então fazer, não pergunta, mas um apontamento nesse sentido que a Viviane falou. De repente, já para o semestre que vem, aproveitando o professor, alguma disciplina, por exemplo, que fosse nesse sentido de informática, essas técnicas. De biomol, enfim, alguma coisa nesse sentido, uma vez que cada vez mais o nosso trabalho está exigindo isso, né? Para além de técnicas clássicas como Western e etc. Eu tenho uma disciplina credenciada no programa que é de engenharia genética, onde eu vou abordar em algum momento várias dessas técnicas de biologia molecular. Eu não sou o maior especialista em bioinformática, eu arranho bem arranhado as coisas assim para não morro de fome, né? Mas eu tinha pensado, na verdade, em quando for oferecer a disciplina, que não vai ser semestre que vem, talvez no primeiro de 2021, convidar alguns bioinformatas para dar algumas aulas justamente para ir nesse sentido, tá? Boa, boa. Boa. Então, tá bem. Bom, é isso. Se ninguém tem mais nenhum tipo de pergunta, nenhum comentário, o Thiago já se colocou à disposição, disse que vai mandar material para a gente também Eu estudar. acho que, ô Vivi, eu acho que Diga. tem um professor, acho que no curso de SI, que é bioinformata. É o professor Luciano Giampietri. Sim. A gente tem um professor em. Não, Oi? Desculpa. Luciano Araújo. Eu não sei se ele é bioinformata. O Giampietri com certeza é. Também tem o Alexandre em si. Eu acho O que ele é Ale... doutor em bioinformática. É, Tem mas algum. eles não fazem, usam essa abordagem que o Thiago está propondo. Quem mais se aproxima disso é o professor Diego, de biotecnologia. Ele é um professor que, na verdade, ele é do SENA, que é um instituto especializado lá de Piracicaba, e ele trabalha
com as técnicas que a gente usa. Então, assim, todas essas, então, sequenciamento de última geração, inclusive ele já tinha proposto para a gente, né, eu, o Thiago, a gente comprar uma plaquinha e sequenciar, sei lá, o genoma de uma pessoa, de um dos alunos, para a gente trabalhar o semestre inteiro. É que a gente ainda não tem bala na agulha para fazer isso, né, Thiago? Mas numa Vai primeira ter. oportunidade, a gente gerar os nossos próprios dados. Todos esses que vocês estão falando, eles trabalham, digamos assim, eles trabalham com análise de dados nessa interface da biologia, mas eles não são bioinformatas, né? É um pouquinho diferente. Eles trabalham. Vivi, eu acho que o Alexandre trabalha com modelagem matemática dentro desse Isso. conceito. A Dentro desse Jane contexto, né? também é. Eles trabalham com. Alexandre Ramos trabalha mais com progressão tumoral, inclusive ele trabalha, inclusive lá no IGESP, lá no ICESP, para tentar prever alguns comportamentos tumorais, enfim. Mas assim, não a partir de sequências de DNA, análise de genomas, né? Não trabalho com essas ômicas todas que a gente está mais acostumado. O Diego acho que faz mais isso, né, o Thiago? Sim. Bom, mas ótimo. É bom que vocês também vão procurando aí as pessoas, as referências na escola para isso, tá? Bom, Thiago, queria te agradecer então. Valeu. Vai cuidar agora das suas mulheres aí da vida, né? Porque você tem uma CG aí para administrar e eu sei que não é pouca coisa, tá? Então é isso. Eu que queria agradecer a oportunidade de ter esse primeiro contato. Esse é efetivamente meu primeiro contato com a pós de bioquímica e biologia molecular, né? Mas foi um prazer. Sempre que precisar, eu estou à disposição. E para os alunos que quiserem entrar em contato, discutir qualquer coisa também, me mandem um e-mail. A gente marca um Skype, um Google Meet, um qualquer coisa aí para conversar. Beleza, então. Então, com isso, a gente se despede aqui, tá? Um beijão para todos e Tchau, até o pessoal. próximo encontro. Beijo, tchau, tchau. Até mais. Tchau. Até mais, gente. Tchau, tchau, gente. Tchau, tchau. Valeu. Tchau, gente. Tchau, tchau, pessoas.